casa. Pode entrando? Pode, é que eu tô atrasada. Nossa, nunca vi você atrasada, Alexandrina. Ah. Opa. Ô, Valdomiro. Olha. Tá vendo como é que ficou bem? Não perdoa nada com a câmera do negócio, hein? Até eu fazendo barba, o cara não perdoa. Ah, é, mas eu tô pegando o seu lado mais bonito, Valdomiro. Isso é pior que a Globo, rapaz. Se você tivesse sentado ali no trono, acho que era ruim, né? Não tem problema não, todo mundo caga. Gostei, Valdomiro. Bom dia, Alexandrina. Como? Nossa, como ela tá linda, meu Deus. Ah, quero abraçar essa baiana. Ale, foi assim que eu conheci você a primeira vez. Com essa roupa de baiana. E aí, ó, tô rodando a baiana. Então roda. Então roda. Roda, roda, roda. Roda, quem fica parado é poste. Não é verdade? Mas eu vou comer, porque eu tô com fome, não comi ainda. Você vai almoçar? Você vai tomar café? Eu vou comer uma comida. Legal. E a comida é forte, me sustenta. Agora, se eu tomar um café... Então eu vou comer com você, pode? Pode. Com fome. Deu certo. Você vai comer? Vou. Você vai comer o que eu vou comer? Eu vou. Você pode fazer umas duas colheres a mais aí que eu como. Aí, ó, o que eu vou comer... Arroz com feijão? Não, agora eu vou comer farofa. Farofa, tá bom. Aqui, ó, agora é farofa com legumes. É, olha aqui, carne e legumes. Não, mas eu como duas colheres. Você come? Eu como. Então vamos. Se você deixar, eu como. Eu deixo. Olha, hoje é Cosme e Damião? Hoje é Cosme e Damião. Vamos falar pra turma que esse que foi o primeiro vídeo que a gente fez, Cosme aqui e Damião. Aqui na casa de barro. Né? Ah, não, aqui é o primeiro vídeo de Cosme e Damião. Cosme e Damião. Não, mas o primeiro barro. Vídeo que nós dois fizemos junto foi de Cosme e Damião. Ah, tá. Lembra? Lembro. Foi isso. Foi? Eu lembro que eu não sabia filmar, ficava fazendo umas perguntas idiotas pra você. Eu queria que você respondesse de um jeito, você respondia de outro. E eu ficava brava e disfarçando. Olha o que, é que eu tô esquentando aqui, ó. Oh, que delícia. Ô, oh, Alexandrina, mas tá nossa, isso aqui eu quero comer assim. Então, olha. Nossa, tá, parece que você tirou do meu pensamento a minha vontade ali, viu? Tá bom, eu não quero muito. Ah, eu também. Duas colheres já tá bom pra não, mim. Não, duas colheres não. A gente não tá... Vamos comer. Não. Tá bom. Hoje vai ter caruru, né? Hoje vai ter caruru. Vai ter que mais? Vatapá, não? Vai ter vatapá. Caruru, vatapá, pra Cosme e Damião. Isso. Deixa eu pôr aqui no prato dessa aí, não sei, porque... Beleza. Esse é o meu prato, porque eu gosto de comer dele. Você gosta de comer no de ágata, né? É isso. De metal. É. Porque esse daqui tem uma história, esse prato, né? Ah, é? É, do seu Pedro? Do seu Pedro, que o rapaz de lá da rua me deu, né? É, do tempo do seu Pedro. Do tempo do seu Pedro. Agora vamos lá. É que eu olha, eu levantei, eu não dormi. Duas horas ansiosa, da manhã, né? Eu tava acordada, duas horas da manhã eu não consegui dormir. Foi me dando um revertério assim, não sei que era que tava me dando. E que eu disse assim, não posso morrer hoje. Se tiver de morrer, deixa pra morrer depois. Ah, mas foi grave hoje, assim? Não. Não, foi me dando um revertério assim. De nervoso? Não, não sei se era nervoso, não sei o que era. Que era, Valdomiro? Conta aí, você acompanhou o processo. Não, Valdomiro não tava vê dormindo. Nada. Valdomiro não vê nada. O Valdomiro é uma criança, ele Nossa dorme senhora, bem. Nossa senhora, ele dorme bem, eu queria a metade do sono que ele tem. Aprenda com ele. O Valdomiro é tranquilo e eu sou apavorada, acho que é isso, né? Acho que é por isso que você tá com ele também. Você nunca falou isso, mas eu acho que tem essa parte também, né? Também? É, lógico, hein? Então, daí eu sei que era duas horas da manhã, eu não conseguia dormir. Ah. Aí levantei para cortar os quiabos. Duas horas da manhã. E cortou? Cortei. Três horas da manhã eu já tinha cortado os quiabos. Mas e aí, você conseguiu dormir depois? Aí depois, quando é 5 horas, eu digo assim, agora eu vou deitar, que eu acho que eu consigo dormir. Aí eu levantei. Aí eu levantei 5 horas, umas 4 horas eu tentei dormir. 5 horas eu levantei. Aí quando eu levantei, eu digo, agora também não vou dormir mais, vou levantar pra cortar, limpar os frangos. Ou seja, você não tá com força total, né? Não, eu tô com força, por isso que eu vou comer isso aqui, que eu vou comer aqui. Ai, tá bom. Aí eu levantei, fui limpar uma coisa, fui limpar a casa, fui limpar uma coisa, fui limpar outra. E aí o Chico chegou. Aí o Chico chegou. Deixa eu esquentar isso aqui. Eu já fiz um cunhado depois já. Mas já fez um cunhado. Você quer comer também? Não quero não. Ô, Valdomiro, lembra do curso de filosofia que você ia dar pra Alexandrina? Que das frases, né? É, né?
Porque o Valdomiro sempre tem um parecer sensato sobre isso. Ah, o Chipira, né, como professor agora. É, então, mas você não lembra. Mas não, era o quê, o curso? Era o quê? Não, aula de etiqueta. Não, é exemplo. Você precisa ensinar ela. Eu que ensino ela. Não, a cozinhar você pode ensinar, Alexandrina. Mas assim, esse curso de bom senso, né? De frases mais moderadas. E assim, e de dormir bem. É isso que eu ia falar. Mas eu não consigo, se eu não tiver com sono. Por isso que eu tô falando, ele precisa te ensinar. Ele é teu marido, ele tá aí do lado seu. É ele que mas é a pessoa... ele tá dormindo como. Você já viu quem tá dormindo e ensinar nada pra ninguém? Mas então, ele tá ensinando exatamente isso. Aquela hora é pra você ter que dormir. Não, isso não é pra dormir. Era pra você dormir. Isso é uma aula também, a né? A paz de espírito. O que aflige seu espírito, Alexandrina, que você... Que eu não durmo? É, porque você fica pensando em alguma coisa, né, filha? Não, é que às vezes assim, ó, eu durmo um pouquinho cedo. Durmo, se eu dormir um pouquinho, aí quando eu acordo já não consigo dormir mais. Sim, porque certamente você vai para algum pensamento que começa a dominar. Muito pensamento. Você tem que observar esse pensamento e falar para ele assim, olha, vai passear um pouquinho, porque agora eu preciso descansar, entendeu? Olha, eu tô brincando, mas é sério, não, dá para fazer mas isso. Mas tinha muita coisa, eu fiquei até tarde, porque eu fui assistir o Pantanal. A novela, que foi o último dia. Quem mandou você ir assistir? Mas hoje não vai repetir? Vai, mas hoje então. Eu não vou ter tempo. Entendeu? Hoje eu não vou ter tempo. Então eu tinha que assistir. Ontem. Ontem. Foi o último dia, né? E lindo, lindo. Pantanal. Valeu a pena. Valeu. Nossa mãe do céu, valeu. Mesmo você tendo perdido o sono. Porque você sabe que aquela novela parece um negócio assim. Real. Tem uns espíritos antigos, aquele negócio antigo, que um vai encostando no outro e vem assim, sabe? É de pai para filho, de filho para pai, é assim. E muito bonito. E ontem tava muito bonita, sabe? Então eu não podia perder. Bom, eu já dei palpite e já falei. A Globo de vez em quando dá uma dentro. Essa novela é boa. Olha lá, ó. Tá vendo? Ah, o Valdomiro também assistiu, então. Não, eu acho, ele começou... O Pantanal fala muito de da Rosa. Sim, os costumes, esse ambiente rural, como, né? Aqui, Chico, cuidado do animal, coitado, né? Deixa o Chico comer, Valdomiro. Chico vai comer. Veja o que você quer. Quer carne? Um pedacinho. Ah, pronto, a mim isso aí já tá mais que bom. Não, mas não quer caldinho? Não quer caldinho? Não, pega o resto pra você, Alexandrina. Ah, então nem isso precisa, tá? Eu vou comer aqui na panela. Isso, coma na panela. Bota farinha ali. Com... Mas você não vai querer farinha? Tipo, resumindo. Eu quero, um pouquinho. É uma novela com uma cultura diferente, entendeu? É, diferente, mas que a gente se reconhece isso. Também, é, né? Que é o certo, né? Uma cultura muito bonita. Eu acho. E qual que é o certo, Valdomiro? Explica pra nós todos. O certo é viver em paz, com harmonia com a natureza. Dormir bem à noite. Dormir bem à noite. Ficar preocupado com as coisas. Isso que é viver bem. Aí eu. Isso que é cultura boa. Legal. E ter uma saúde igual você tem, né? Graças a Deus. Não tem que reclamar, não. Muito e, uma, bom. E uma mulher maravilhosa apesar do seu lado. Pelo meu braço. Ô, Chico, olha, vem. Filma o Chico comendo. E aí, aqui. Valdomiro, então, pode filmar nós? Claro, é um prazer. Eu vou comer na panela. A panela já é essa panela. Isso aqui tem muitos anos, essa panela. Por isso que ela tá velhinha assim, viu, gente? Tá bom assim? Vamos ficar aqui porque não pega luz, né? Aqui, ó. Essa panela, ela deve ter uns 300 anos, essa panelinha aqui. 300 não. Não, escute só, eu vou contar a história da panela. Vai lá. Essa panelinha aqui era o papeiro que fez o primeiro mingau pro Nenzão, que o Pedro falava. Nenzão era o quê? Era o filho do seu Pedro. Era. E que a Alexandrina cuidou no. Cuidei do seu Pedro e cuidei do Nenzão. No final da vida, né? Foi. Mas então não tem 300 anos. Né? Não. Tem 35, mais ou menos. Um negócio, mas eu já fui exagerada e eu aumento, né? É. Alexandrina, mas eu não sei como se adivinhou, mas que era isso que eu queria comer hoje. Sério? Valeu, Camila, meu. Já tá fazendo, trazendo coisa boa pra nossa, nós. Nossa, já? Menino, olha isso aqui. Maravilha. E eu vou almoçar depois, viu? Mas a gente vai ficar em pé mesmo? Mas o povo quer saber, vem cá, Alexandrina. Ela quer sentar porque ela tá cansada. Não, eu não... Mas o povo quer saber o que é... Ei! Oi! O que é que vocês vão comendo agora, cedo? Eles estão perguntando aí? É, o povo aqui tá perguntando aqui pra não, mim. Não, agora senta ali, Chico. Oh, mas aqui é a poltrona da rainha. Oh, então mas o principal... Isso aqui é repolho, né? É repolho e... Cenoura. E carne de panela. E batata aí com carne de panela, viu, gente? E farinha, suas né? Suas caras, vocês vão adorar. E farinha. E farinha. Você já fez essa receita no canal? Já. Muito tempo. Tá no seu canal ou tá no meu? Você não sabe, né? Não sei. Acho que tá no seu, porque eu não lembro, não.
Tá que é uma delícia. Você tem que fazer umas receitas simples assim, Alê. É. O povo gosta mais. Uhum. Vamos fazer. É, uma mistureba assim faz sucesso. Não, mas não é muita mistureba. Isso é não, mais... é que aqui tem batata, repolho e cenoura. Ah, e farinha, né? E farinha. É porque, tipo assim, olha. Você põe isso aqui, a carne tá muito cara, então tem que variar. É pra render a carne. Ih, é? É. Ô, Valdomiro, antes de conhecer a Alexandrina, você já tinha visto peça de Cosme e Damião ou não? Não. Não? Não, nunca tinha visto. Era fora do seu... Não, é, eu nunca tinha visto mesmo, não. Nunca vi. Já ouvi falar, mas participar de uma festa de Cosme e Damião, não. Nos seus interiores, lá, quando você morava aí? No Taubaté? Lá não tem essas coisas, não. Não, lá é besta. Valdomiro, não pode falar mal dos outros. Não, mas eles não sabem o que é isso, não, essa cultura, assim, não. Eles não sabem, não. É porque lá eu acho que é... Lá, o caruru vem da... Isso aí vem da Bahia. É, então. É dos baianos. Lá porque mas, é católico. No Rio de Janeiro tem bastante Cosme e Damião também. Tem, mas eu não vejo. Porque então, o pessoal que veio da Bahia estão fazendo agora no Rio de Janeiro. Então, a semana passada mostrou que uma mulher veio do Rio de Janeiro para começar a vida dela lá e ela começou fazendo o caruru de São Cosme. Olha só. É? Mas você falou assim que... O povo de lá é muito católico demais, tá, não sei o quê, por isso que não... Não, coisa... não é demais, é católico, é predominantemente católico, não tinha essa cultura... É tudo misturado. Que nem a falou que veio então, da Bahia. Mas eu não vejo nada errado em a festa de Cosme e Damião. Por quê? Mas ninguém perguntou se é certo ou errado, mano. Eu perguntei se você conhecia. Ai, meu Deus! Então, mas eu tô falando, eu não vejo nada errado, né? Não, não tem, não é nada de errado. Mas, então todo mundo já sabe agora. Todo mundo já sabe. O Valdomiro não, acho errado. O fato dele não fazer uma festa com o Damião significa que é negativo, entendeu? Ah, menina. Muito obrigado. De nada. Nossa, uma delícia, gente. Agora eu tenho força pra ir até umas 3 horas da tarde. Vai segurar a câmera até umas horas. É. Não, eu consigo, mas daí, sabe, com aquela fraqueza, aquela barriga colando o estômago assim. Aí não vai, né? Não pode falar. Tem alguém avisando lá. É. Pode tirar ela. Agora sim, agora o Brasil vai pra frente. O Brasil? Junto com a Alexandrina. Quem que puxa quem? É o Brasil que puxa a Alexandrina ou a Alexandrina que puxa o Brasil? Alexandrina puxa o Brasil. Oh, mulher poderosa! Alexandrina, se você falar mais um pouco, você vai virar presidenta, hein? Eu não. A próxima eleição. Você tá doido, né? Você nunca pensou assim, de ter algum cargo de poder, de ter assim, não? Eu não. Nunca? Quero não. Tá bom do jeito que tá. Tá ótimo. Nem assim, presidente da associação do bairro, nada? Não. Também não? Não, porque o povo xinga muito e o povo... Ela não gosta de xingamento, né? Não, não gosto de xingamento, não gosto de passar nervoso com gente, não. Entendeu? Ficar na minha cabeça fuzilando. Mas porque você ia xingar de volta ou você ia guardar pra dentro? Não, eu ia xingar de volta, é ruim. É ruim que se alguém me xingar eu vou ficar calada. Nem que eu coise depois, mas se me xingar, eu xingo também. Nem que eu coise depois, nem que você tenha que responder o processo, vai responder. Pra cadeia. Não, pra cadeia eu não quero ir, não. Então acho que é por isso que ela não quer cargo de poder, porque senão... Eu não vou levar farinha pra ninguém lá, não. Não, mas você, não é, lá não tem farinha. Mas ela tem muitos fãs, os fãs iam levar. Eu não fumo, ninguém ia me levar cigarro, porque eu não fumo. Agora se o Valdomiro fosse preso, tinha que levar a carteira de cigarro. Não, lá é bom que eu parava de fumar. É difícil, né? Então pare logo aqui, antes de você ir. Eu tô parado. Agora ela falou uma coisa sábia, pare logo aqui antes de você ir. Quer dizer que você tá aí. Não, não deseja isso pra ele, por favor. Olha a cara dele, você tinha que ver a cara dele. O sangue de Jesus tem poder. É isso aí. Valdomiro, obrigado. Alexandre. Seu bracinho. Ave Maria, não manchei de graça. Essa é. Agora? Agora. Agora eu vou pedir pra você ir lá em cima do... Sabe aquele tachinho? Mas aquele, só uma vez, né? Só aquele fundo. Tá.
É, lá em cima. Só uma vez que eu vou. Só uma vez. Não, se precisar é bom, porque uma você... Uma vez nos próximos 5 minutos. Não, tá tudo aqui, só falta esse tacho. É que eu esqueci. Qual que você quer? Aquele mais fundo ou aquele mais raso? O mais raso. Mais raso. Traga os dois, qualquer coisa eu decido. Os dois. É, pra você não ter que dar duas viagens. Porque lá. Eu acho que aquele tachinho lá, pela conta de produto que tem aí, ó. Eu acho que ele é pequeno. Não, não é. Traga lá. Traga. Mas vai ter duas coisas separadas, né? É. Aí já procura também, dentro do armário da cozinha, todo o azeite de dendê que tem lá, você traz. É, tá dentro do armário. Ô, Rodamilho, tudo que você achar que tem que trazer, você traz já. Ó, enquanto isso... Não pensa duas vezes. Enquanto isso, eu vou tomar água. Oi. Olha os pintinhos, Chico. Ah, eu vi, os pintinhos sobreviveram, né? Eles nasceram, Chico. Sim, mas eu lembro deles. Não, ali foi outro. Ah, de outro. Tem outro ali atrás, é verdade. Nossa... Bicho, vocês querendo acabar com as galinhas e as galinhas acabando com a sua horta, né? Não, mas essa daí, não, por isso que eu quero ela. Porque... Quero ver na hora que tiver 15. Eu mato. Você come? Eu ponho na panela. Ah, bom, aí sim. Se render muito, eu ponho. Mesmo que ela seja pequena, mas eu ponho na panela, Chico. Eu não tenho... O povo diz que cria, tem dó de matar, eu não sei, não. Eu mato. Eu como. Deixa eu lavar isso aqui, porque... Ó, eu vou moer isso aqui. Aqui é pra moer. Não, ah, fazer... isso aí é as castanhas, é, né? É as castanhas. Deixa eu tirar daqui, castanha e amendoim. Pode dar palpite ou pode, hoje é proibido? Pode. Esse amendoim torrou demais, não? Não. Não, não, porque se deixa ele... Aí, olha, alguns tá pretinho. É. Porque se deixa ele branco, ele não dá o gosto também. Ah, entendi. Tem que ter um queimadinho, tem que né? ter um queimadinho. Tá bom, eu perguntei só pra curiosidade. Não, eu sei. Não era que eu queria que fosse diferente, não. Desculpa aí. Eu sei. Eu sei. Tô sabendo. Olha, eu apertei meu dedo. Tá vendo? O dinheiro ainda se aperta ainda. Deixa eu pôr. Vai ser no almoço isso que a gente vai comer? Vai ser no almoço. Oba. Ó. Até lá eu aguento tranquilo. Cadê o negócio aqui? Já. Alexandrina, uma vez eu fiz um vatapá, ficou tão gostoso lá no Museu do Folclore. Sim. Eu acho que a pessoa não foi, e aí eu tive que fazer. Ah, ficou é? Ficou bom, é. Como que você fez? Ah, daí eu botei um monte de tempero diferente, né? Ah, é? Que eu acho que não era... Eu botei tudo que tinha que botar na Bahia e ainda botei mais outras coisas, assim. Tipo assim, botei uns açafrão, botei uns cominho, umas... Tudo doido. Açafrão, pode. Pode. O cominho também. Ah, então. Aí, mas e com mingau, você fez como? Com pão, né? Não era com pão? Não, eu faço com farinha de mandioca. Você faz farinha de mandioca? Eu fiz com pão. É, tem gente que faz com trigo. Não, mas é mais legal com farinha de mandioca. Eu acho que é até mais saudável. É, não. O mingau do vatapá, né? Você tá falando? É, o vatapá. Vamos pegar o tomate. O quiabo já tá aqui cortado, né? Tá tudo cortado. Olha aqui, ó. Nossa, é muito... Não, antes sobrar do que faltar. E tem que ser pequenininho, né, Alexandrina? Pequenininho, é. Tem que ser tudo pequenininho. Então é engraçado que os baianos me falaram mesmo. Tem que cortar pequeno. Tem que cortar pequenininho. Não pode ser grandão. Não, porque senão não dá certo. Ó, eu vou... Você vai ficar aí? Então eu vou aqui fora. Não, pera aí, que eu vou lavar isso aqui. Ah, primeiro você vai lavar, né? É. Se eu ficar perguntando, te atrapalha muito? Não, pode perguntar. Muito não, né? Olha o que eu fiz. Eu ia lá em cima pegar outra bucha. Deixa eu tirar esse pano daqui que tá muito feio. Quer que peça pro Aldomiro outra bucha? Eu quero. Então tá, porque eu sabia que ia precisar mais coisa. Né? Ah, ele já vem vindo lá. Ele tá vindo? Ô, Valdomiro. Oi. A Alexandrina quer outra bucha. Onde que tá? Eu pego lá. Bucha? É. Ah, a Carol dá pra mim lá. É, a Carol tá lá. Ô, Carol. Bom dia, Carol. Bom dia. Vim buscar uma bucha nova. Ah, oi, lindinha. Você tá presa aí dentro? Por quê? Abre a porta. Você... Abre a porta, então. Não sei. A sua mãe que manda nisso, não sou eu, não. Olha lá, tá presa mesmo, né? Você desce pela escada, ali. Essa rampa é perigosa pra ela? Hã? Essa rampa é perigosa? Não, acho que aí tá meio lama, não. Acho que não. Tá, obrigado. Por ali tá. Vocês vão descer daqui a pouco? Vai? Não. Como que você fica cada dia mais linda? Tá como... bom. Tá bom? Tá bom. Tá bom. Linda. Até já. Canta uma música pra mim. Canta música? Você sabe cantar já? Não. Ah,
que sabe. Quando a gente pede, não, né? Tô indo, é porque eu tava filmando as galinhas e o galo. Aqui, Alê, a Carol que me deu isso aqui. O que? Ah, uma bucha nova. Isso. Aí sim. Aí eu me bati, né? Aqui na mão. Não tem nem espaço pra andar demais. Aqui, Chico. Ah, você vai moer aí. É, aqui tudo... já tá limpo. Olha, ela tá solta. Soltaram ela. Olha que linda. Bom dia. Atinho. A vó vai moer amendoim. Aqui, ó, o amendoim. Aqui, ó, tá vendo? Tô moendo o amendoim. Tô vendo, tô filmando. Tá filmando, Chico? Tô filmando todo. Deixa eu ver. Hoje nós vamos ter concorrência, pelo jeito, né? Ah, ela quer moer. Ela quer moer. Se ela alcançasse, né? Ela quer ganhar. Ela quer ganhar. É ganhar. O ganhar é fazer. Ah. Você quer ganhar força, ganhar músculo. Quero ganhar. Só se botar uma cadeira aí pra ela, né? Quero ganhar. É, mas ganhar o quê? É, hein? Quero ganhar. Quero ganhar. Quero ganhar. Olha lá, meu Cristo. Será que vai? Espera aí, não, mais pra baixo, mais pra aqui, ó. É, mais perto. Ela quer ganhar. É, já ganhou, né? É, vamos. Já ganhou atenção. Eita, enganchou no nariz. Então ganha. Faz. Vamos lá. Não vai dar certo. Porque não vai dar certo. Não vai. Não, Alice, você não tem força, não. É, não vai. E vai demorar. Tá bom, senta, senta aqui. Vê a vó fazendo lá. Aprende como que é. Quando você ficar mais velha, aí você consegue fazer. É. Quando a vó ficar velha que não aguentar mais, a Alice toma conta. É, Alice? Olha, mas isso não é no fim? Por que você está fazendo agora? Para deixar pronto. Entendeu? Para deixar tudo pronto, será? Porque senão... É, você gosta de deixar tudo preparado e ir misturando só, né? Isso, porque... Aí você consegue calcular quanto tempo demora. É. Já entendi. Quando você não quiser responder, você não responde, viu, Alexandrina? Não precisa falar, responder tudo que eu pergunto, não. Ô, Alice, mas é perigoso pra você agora. É perigoso. Não, não vai dar pra você ganhar. Agora não é hora de brincadeira. É. Já ganhou, Alice. Já ganhou. Já ganhou. O caju também, a castanha de caju, moe também? Também. Porque se não moer, não dá certo. Se põe inteiro, você põe. Hã? Se põe inteiro, você moe. Como? E se colocar inteiro? Ah, é ruim de mastigar, né? Não dá certo. Não fica o gosto. É pra soltar o gosto, né? É. E engrossar o caldo também. Ah, é verdade. Então, vamos ver desenho. Vamos. Tchau, vovó. Tchau. Tchau, Chico. Tchau, Alice. Ai, mas é linda. Agora ela aprendeu a falar meu nome. Ela aprendeu. Tchau, Chico. Gente, eu ia comprar coisa pra Cosme e Damião, acabei saindo correndo e não comprei. Será que vai ficar bravos? O quê? Porque eu não trouxe nada pra eles. Vale a intenção, né? Não, o que vale a intenção, mas você já deu, Chico. Não, mas eu queria dar um eu que fosse comprar, né? Ah, tá. Depois você... Não, depois você compra. Depois eu compro. Depois você compra e dá e trago. Pra criança. É. E dá pra alguma criança? Dá pra alguma criança. Obrigado, Alexandrina. Ufa. Sempre tem um jeitinho, né? Tem. Pra tudo tem um jeito. Pode ser no dia 12. Que é o dia das crianças. Dia 12 eu tô convidado pra filmar uma festa pras crianças de Nossa Senhora Aparecida. Aonde? Lá perto de Atibaia, só que não vai dar pra eu ir. Ah, é? É. Por quê? Ah, porque o Chico Abelha é muito... Por que você quer ficar sendo... É, porque o Chico Abelha é muito solicitado, né? É muita coisa, Eu não consigo estar em todos os lugares ao mesmo tempo. Mas aí você vai para outro lugar? Aí eu vou pedir para outra pessoa filmar essa peça. Não, e depois você vai... Mas nesse dia você vai para outro lugar? Já vamos estar em outra cidade, é. Tá acabando? Tá acabando.
Olha, depois mistura tudo, o caju e o amendoim? É, depois, mas tem que pôr por ordem. É que vai pros dois pratos, por, né, separado, né? Por isso que você... Isso, vamos lá. Oh, eu tô... Agora... Agora aqui... Não, pode deixar. Já... Isso, agora você pensou, Alexandrina. É. Gostei. Eu vi você fazendo, eu ia não falar é... alguma por coisa. Quê? Falei, melhor não falar. Melhor. Vai cair tudo pra fora. Olha. Olha. Você chama isso aí de castanha, né? Castanha de caju, essa daqui, ó. É, mas no Nordeste o povo chama de castanha, isso? E todo mundo entende que é essa, né? Que é de caju. É. Não, porque tem várias castanhas. Tem do Pará, tem... Sim. Entendeu? Mas, Alexandre, se você estiver muito cansada, você me fala que eu faço, daí você filma. Não, eu não tô cansada. Não? É se eu for cansar, só de ir lá pra de noite que eu vou cansar. Aí que você vai se permitir, né? Aí que eu... Agora cansei. Mais alguma coisa que vai moer? Não, só isso, né? Não. O resto, os outros, eu vou bater tudo na frente do carro. Ah, depois bate, né? É. Mas antigamente, né, quando você fazia na dona Sinéia, batia no liquidificador, não? Não, né? Não. Não lembro. Eu acho que... Eu acho que passava no moinho. Passava no... Tudo na no maquininha moinho. De moer carne. Ah, tá. Entendeu? Que é irmã dessa, né? Irmã dessa, só que é menor. Menor ainda? É. Antes eu passava na máquina. Lembra que eu passava na maquininha? Porque não tinha moinho. Entendeu? E aí eu passava na maquininha de moer carne. Ah, é verdade. Lembro, lembro, lembro. Ah. Ufa, até eu fiquei cansado, Alexandrina. De ver a sua labuta. Labuta? Mas nada sem labuta não vai dar. É, tem que ter, né? Tem que ter labuta. Isso aí. Entendeu? Já tá tudo aqui. Olha lá, as duas cores. É. Bonita. Aí, ó. E aqui o quiabo. O quiabo. Agora eu vou pôr... Qual você faz primeiro? É o caruru, né? Eu vou pôr o frango pra dar uma fritadinha, entendeu? Pra não ficar tão branco assim dentro do caruru. Você acha que aqui dá? Aqui tá bom pra filmar? Tá, não, pra filmar tá ótimo. Não, eu me viro. Faça do jeito que é o certo aí que eu me viro. Ah, tá. Não se preocupa comigo não, Alexandre. Faz de conta que eu não existo. Como que? Não sei se você consegue, mas... Como que faz de conta que o Chico não existe e o Chico tá aqui? Bom, aqui, quem não existe tá aprendendo a passar do detergente ali embaixo, não? Precisa não. Não. Precisa não. Você tem braço pra lavar depois, tem, né? Tem, é muita frescura. A gente ensinou e depois fala que é frescura, né? É, não, porque, sabe assim, tem uma hora que... Eu vou descascar a cebola aqui. Enquanto coisa lá. Eu nem vou perguntar a quantidade, né, Alexandrina? Porque senão vai dar louco. Vai dar... Eu vou pôr duas aqui no coisa. É, eu vou bater primeiro porque... Não, eu vou pôr o frango ali pra ir fritando ali, sabe? Um pouco. Uhum. Porque ele já tá temperado. Você já passou o quê nele? Eu coloquei sal e colorau e tempero baiano. Uhum. Sal e alho. E tempero baiano e colorau. Tempero baiano e colorau. Legal. Vai alho também, isso aí, inteiro não? O alho já vai no tempero, né? O alho já vai no tempero, mas eu vou pôr aqui, entendeu? Que eu tenho um alho aqui da... Não é... Alho descascado já? Não, é alho assim. Eu vou pôr no tempero pra bater. Ah, tá, inteiro, né? Isso. Ah, isso que eu tava assim, pensando. Ó, ah, isso pés, é alho? Isso é alho. Ah, alho poró, será ou não? Não, alho, é alho que eu plantei aqui. Seis. Entendi. Só que ele, eu arranquei porque eu queria plantar outra coisa, não deixou criar muito a cabeça. A cabecinha, né? Isso. Mas você já usou a cabecinha? Eu... Ou isso é a cabeça? Não, isso aqui é a cabeça que tava criando. Isso. Ainda é do roxo, tá vendo? Sei. Com pressa com meu alho. Hã? Como sempre, ela tem pressa, ela né? Ela tem pressa pra tudo. Ela não... Sabe, né? Sabe. Secou aí, Valdomina? Quê? Secou? A panela? Deve ter secado. É, a panela secou? Olha, tá quase saindo o fundo. Deixa eu... Nossa senhora. O Valdomiro, hoje é um dia sério, não é ficar brincando. Olha, eu vou pôr só um pouquinho de óleo. Poxa, foi... É bom só mesmo. Um pouquinho assim, ó. Uma tá lembrança. Vendo? Nossa. É.
É porque vai ter muita... Pele de frango. Não, a pele não, porque eu tirei, credo. Vai ter muita castanha, né? Vai ter castanha, vai ter muita gordura. Gordura. Ah, é, o dendê. Não, mas eu vou tirar um pouco sem a castanha, que é pro Valdomiro. Ah, o Valdomiro é alérgico. Ele não come. Castanha de caju. Menininha alérgico. É só do castanha de caju que você é alérgico, Valdomiro? Ah, você podia aproveitar hoje e fazer um jejum, não come, ué. Eu descobri que sim. Olha aqui. Só isso. Chico, eu vou pôr. Que é alérgico? Já tá queimado. Desde criança. Opa, opa, opa. Aqui. Pera aí. Pera aí. Olha que bobeira que a Alexandre lá. Não, mas ela já aprendeu que. Eu ia falar que esse frango tá bem colorido, é por causa do açafrão, é por causa do colorau. Colorau, colorau. Isso. Colorau. É açafrão, é. Eu ia falar, tá parecendo frango caipira? Não, é não. Aqui deixa ele aqui assim, que ele vai fritando um pouquinho, tá bom? Viu, Valdomiro? Deixa ali, não mexa. Não mexe. Não pega pra experimentar. Não mexe nada. Não mexe nas coisas da Alexandria, não por favor. Não mexe nada, não. Agora eu vou. Em nome da ciência. Não mexe nada. Em nome do bom convívio. Isso aqui. Você pode. Falou. Eu vou pôr. É porrada esse mexer? Isso, sai. Não sei. Vocês nunca brigaram assim de porrada, né? Deus que me livre. É, foi só no vídeo mesmo assim, né? Rapaz, pensa numa peleira. Não, que a Alexandria fala, ó, se cuida que o pau te acha, né? Uma coisa assim. É, não. Mas ter... nunca achou, né? Não, não chegamos a pegar na porrada, nega. Lembra que já vai pegando porrada? Não, lembro. Deus que me livre, Ademir. Nem no sonho. Nem no sonho. Eu acho que não, cara. Não, também não. Nunca esganou o outro. Não, de boca assim, às vezes a gente bate uma boca, mas quando eu vejo que tá aumentando, eu digo, ó, pode parar. Pode parar, senão o negócio vai. É, pode feder. Parar. Pau pior. Mas assim, pra chegar nas vias de fato, não. Não, Deus não, Deus não chega não. Deus não Deus chega a ser uma guerra da Ucrânia, não. Valdomiro. Valdomiro sempre muito culto, informado. Curto eu sou mesmo, baixinha. Aí, não, culto! Porque... 161. Culto! Culto! 161? 161. Eu sou 171. Eu não gosto. Oh, 10 centímetros a mais lá. É. Deixa eu tirar esse fundinho. Olha, mas precisa comprar um tomate desse cor, precisa comprar uns vermelhos bonitos. Eu não, não, onde eu não fui, tinha. Só tinha assim. Ai, meu Deus. Não, mas aqui ele vai ficar bonito, porque eu vou. Ó, e eu tenho dois ali, deixa eu pegar aqueles porque dois. Porque tomate maduro é outra coisa, né? É. Não, só pra informar as pessoas que estão assistindo, tem gente que não sabe cozinhar, então. É bom saber, né? Que tomate maduro dá um molho melhor. Dá um molho melhor. É. Não, tudo bem, desculpa aí. Desculpa, Chico. Pronto, falei. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu pegar. Você quer tomate vermelho? Aqui tem dois. Ah, aqui, agora dois. Sim. Aí, ó. Era assim. Isso aí é? Mas eu não achei assim. Ô, Dona, se você quiser mexer lá, acho que pode agora. Aonde eu fui comprar? Pode mexer, né? Pode, pode, Rodrigo. Eu falei que podia, mas não podia ter. Você vai? Eu obedeço ao Chico. Ô, Chico, aonde eu fui? Porque foi lá naquele Chico, supermercado. Vem pra cá, morar pra cá então, Chico. Morar pra cá? Por quê? É, pra me obedecer o seu. Não, mas hoje desiste o zap. Posso fazer você controle. Obedece, senão pode piar. Pelo amor de Deus, não quero... Cada palpite na vida dos outros, mais do que eu já dou, não. Deixa eu ver se eu acho um mais maduro aqui, que esse daqui tá com doendo. Tá vendo? É que eu também esqueci, pus na geladeira. Ah, tá. É. Eu ainda perguntei ontem, você quer alguma coisa? Não, não precisar. Não pode arrancar o couro de uma vez. Não, né? Não é só uma Mas vez. Mas tava na pele ainda. Não é só uma vez que vai precisar do Chico. Aí se a gente arrancar o couro dele de uma Ela vez... Ela vai de mansinha pra não sentir, né? Pois é. Brincadeira, Chico. Fala brincadeira, tem gente que gostou do Mineirinho, né? O Simon. Simon é de boa, Simon. Abraço. Valeu, Mineirinho. Fala demais, mas é bom, menino. Agora teve gente que não quer nem ver ele pintado de ouro, mas... Sério? É. Nossa. Eu acho que ele é muito abusado. Ah, é? Mas entre mortos e feridos, eu acho que foi boa a nossa experiência. Mas ele é legal, pô. Claro que é.
Senão eu não trazia ele aqui. É porque o povo tem gente também que põe defeito em tudo. Tem. Tem. É. Tem gente também que é mal-humorada e quer descontar o defeito nos outros. Você sabe o que eu acho? Que é inveja. Eles queriam estar no lugar dele aqui. Você não viu algum pano? Neirinha, gente boa. Só pano. Foi tomado com a radiola. Eu acho que aqui. Peraí, deixa eu achar outra aqui. Enche. O que, que tem? Neirinha, gente boa. Só foi desmamado com a radiola, só isso. Desmamado com a radiola? É. Fala pra caramba. Fala demais. Mas e se a gente apertar o botão certo, ele para. Não, ele para. Fala. Cala a boca, menino. Ele para. Ele é humilde. Olha lá. Judiela, Domingo. Aqui, ó. Quando você faça, me uma cagada. É, uma cagada. Pô, ela, em vez de pedir ajuda, aqui, né? Vai tentar fazer sozinha, né? É, essa Alexandrina é assim. Alexandrina, esse é o seu problema. É o santo. Abra a mão do controle total, sabe como? Eu só peço ajuda no último caso. Então, depois que tá aqui. Derrubada. Você tá de cabeça pra baixo, filho. Será? Olha aqui onde eu... Oxi. Mas ia funcionar do mesmo jeito, tá né? Certo, não, tá certo. Tava errado. Mas e funciona de cabeça pra baixo, não funciona, Valdomiro? Ah. Você quer. De cabeça pra cá é que funciona? Ah, eu tenho que pôr certo. Vamos ver se funciona mesmo. Planta a bananeira lá, eu quero ver como é que funciona de cabeça. Eu fico pouco tempo pra ver. Tira a barriga. Tira a barriga do caminho. Tira a barriga do caminho. Deixa eu tirar essa tábua daqui. Tomate aqui. Não, mas deixa o tomate aí que eu ainda vou querer. Não tem tomate. Já. Eu preciso de ir ali pegar cheiro verde. Quer que eu pego? Ou vou com o Valdomiro lá? O que você quer? É coentro. Coentro. Mas você vai cortar. Coentro é cheiro verde ou é só coentro? É coentro, só coentro. Coentro. Vamos lá, eu vou... né? Eu tenho aqui, tem aqui. Eu vou com ele. Você vai cortar? Com o facão aqui. Não, não dá certo, porque senão você vai arrancar. Mas com a mão, não corta? Aqui, ó. Você pega assim no talho dele. Ela... Ixi. Bom, é melhor obedecer, meu amigo. Tudo bem? Posso ir com ele lá? Pode, mas você não precisa filmar aqui, não? Ah, vai ser agora? Ou eu espero você? Não, não, então vai, então vai. Não quero atrasar você, que você já tá meio ansiosa. Então... É melhor ficar aqui do que lá. É melhor ficar aqui, ó. Eu queria mostrar a sua linda horta. A cebola. Não, mas depois você vai lá, enquanto eu faço aqui, você vai lá. É. Vamos ver. Isso aí é pros dois também? Pro caruru? Não, é só pro frango. É só pro... Só pro caruru. Só pro caruru. O caruru chama caruru, mas não vai aquela planta, né, caruru? Não, é caruru de quiabo. Caruru de quiabo. De quiabo. É, a planta que chama caruru... É outra. Na Bahia, aqui chama caruru, mas na Bahia a gente chama bredo. Bredo. Viu, Chico? Alexandrina também é cultura. Cultura. Agora, deixa eu esperar o... Eu vou pôr um pouquinho de água aqui. Pra poder bater, né, porque tá muito mesmo. Ah, é bastante. É bastante que a comida vai ser farta hoje. Vamos lá. Ah, vamos lá. Ela quer passear. Vamos andar, vamos esparecer. Vamos andar. Ninguém tem pressa. Se não, atrasar, se aumenta a fome e fica mais gostoso. É, no fogão de lenha é rápido. Oi, Lilica. Lilica. Tá servindo de capacho hoje, Lilica? Não, tá? Você tirou errado. Puta. Mas você também não vai? Não, você tirou salsinha? Ah, por que não pode ir salsinha? Era coentro, filho. Põe tudo lá no meio lá. Não. Traga. Aí, ó. Tá vendo que eu devia ter ido? Tá misturado? Você quer que pegue um pouco, né? Não, eu quero coentro. Mas e se botar isso que acontece, que Alexandrina? Pegar, mas eu falei, é que você não escutou. Coentro é esse aqui. É, filho. Você vai fumar lá? É? Vamos fumar. Mas só o coentro agora. Bom dia. Esse é o coentro. Oi, Gilmar, beleza, velho? Ô, Alexandrino, esse aqui que é o coentro. Esse daí que é o coentro. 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 E eu aguento isso. Você gosta de chamar atenção fazendo as coisas erradas. Isso daí bop. Dá bop. Isso aí é uma gostosura na comida, né? Isso aqui é. Eu valorizo muito. Pô. Ah. Bom, né? Dá um baratinho até. Maravilha, cara. Rapaz, isso aqui é salado, isso aqui com arroz, você comeu? Já, já. Arroz puro? Já, arroz puro, branco, é gostoso, nossa, né? Rapaz, é bom demais, cara. Tá doido? Vai lá, Valdemiro. É só isso aqui dá, né? Não sei, isso aí é com ela. Eu, por mim, eu boto uns 5 desse aí. Aff, mas... Eu boto, é. Vou cortar mais, então. Não, por mim, mas quem tá cozinhando é ela. Aqui, né, que dá, ó. Vai precisar outro. Ah, eu vou pegar mais então, é pronto. Quer que eu pego já? Pegue. Pega e já deixa lá, né? É.
Você vai lá de novo ou não? Não, eu agora já foi. Lá. Não, porque pro caruru tem que ser quinto, não é calcinha. Só se não tivesse. Mas como tem, né? Como tem, Deus ajudou que não... Você sabe que eu fiquei com esses, assim... Os quentos igual criança, cobre, descobre, cobre, sei. Descobre. Mas é assim. Porque... Aí, porque se der ser na chuvarada, ele melava, né? Aham, se deixa só tomando água, é. Ele mela. E eu falei pra ele, olha, São Cosme quer no dia do caruru dele, quento. Agora eu vou falar uma coisa, quento fresco assim é outra nossa, coisa. Nossa, é o cheiro, às vezes, olha, e ele gente, é limpinho. A gente compra mais. No mercado, parece que eles vão perdendo o cheiro, vai isso. Ficando murcho, uhum, né? É. Não é igual. Aqui, ó. Aqui agora você bate com tudo. Assim, ah, né? Joga aí dentro? Joga aqui dentro. Nossa, eu pensei que você ia picar. Hein? Não, não precisa porque o coisa já tem, já vai bater, Chico. Entendeu? Entendi. Porque a Alexandrina faz as coisas no liquidificador, mas ela tem um pouco de medo de choque. Peraí, porque eu tô mexendo. Choque de cultura. Ah, peraí, então vamos filmar. Essa parte é importantíssima. Ó, oh, devagar. Devagar com o santo de barro. Aonde? Pode pôr aí em cima, por favor. Pronto. Aqui está mais um pouco de cunha, de salsa. Alexandrina, antes, pode fazer. Antes de ontem, eu fui num lugar, numa cabana lá, que o cara fez uma comida. Sei. Ele deixou 2 horas refogando os temperos. 2 horas. Misericórdia. Peraí. Não, peraí, que eu quero ver por que tá enganchando alguma coisa lá. Ó, a cabelo vai ficar quieto vai agora. Vai com ele, Paulo, dentro ali. Pode ser essa daqui. É porque eu coloquei inteiro, Chico, você tá falando? Não, você podia ter colocado metade, é, batia mas... e depois a outra metade. Não era. Pronto, falei. Pronto, falei. Mas apavorada, abaixada. E abaixa bem. Você tomou alguma coisa de madrugada, Alexandrina? Não, eu acho que eu tomo. Ficou eu, não... eu vou caçar esses cantos aí, deve ter um carotinho aí. Carotinho? Você acha que tem um carotinho aqui, Madrugada? Ela já nasceu já com o carotinho no cérebro. Olha. Isso tá muito gostoso. Já tá gostoso? Uhum. Olha, o Chico esculachando o cérebro. Não, mas é. Eu finjo que. É meio verdade isso. Ela já nasceu. Eu finjo que eu não escuto. Ela já nasceu meio destrabalhada, né? Destrabalhada? É. Olha, um pouquinho de sal. Sal. E alho. Sal mais com alho. Alho. Mas esse negócio tá gostoso, Chico. Mas ali no frango já tem sal, né? Já, mas não tá bom ainda. Tá pouco? Tá pouco. É bom, agora, é bom pecar pra menos, né? Isso. Agora pecar eu coloro menos. Uma colher bem... Aqui, ó. Vou colorar, opa, ó. Bonito. Viu? Não, a gente brinca, mas é tudo no respeito, né, gente? Não. Como? Eu acho que é por isso que eu tô aqui no mundo ainda, porque eu sou meio apanhada. Se não fosse, já tinha ido embora? Não fosse. Já tinha sido. Vamos lá. Canto. Vai, fofoca aí, Valdomiro. Não, esse dia, passou na vanguarda lá, o cara falando assim que os caras estavam roubando hidrômetro. Quer dizer, medidor, fazer o quê? Medidor, medir água, né? Medidor de água, certo? Hidrômetro. É. Aí, só que eu não sei se ela tava olhando o que é que o cara roubou, que pareceu. Ela falou pra mim assim, mas como que o cara rouba aquele negócio no ar? Eu falei, mas que negócio no ar? Aquele lá não é hidrômetro. Aquele lá é o quê? Transformador? Não. Aquele negócio tá lá no ar, lá, que voadorzinho, como é que é? Helicóptero? Não. Não, não é. É um bichinho pequenininho. Ah, drone? Drone. Alexandre, você tá confundindo. Como que rola um drone? É um drone. Ah, então aquele lá é drone. É. E aquele que mede água? É hidrômetro. Ah, você aprendeu agora, Alexandre? Agora que eu aprendi. Agora você entendeu. Bom, agora eu vou filmar de drone você. Agora vamos. Daqui de cima, lá. Aqui, vou ó, vou filmar, gente, de hidrômetro. Vamos pôr isso aqui tudo de tempero. Tá vendo? Ó. Eba! Opa, olha lá. Aqui. O frango nem deu tempo de morenar, né, filha? Não. Desculpe, não. Não.
É porque se demora muito também, ele espatifa, sabe, gente? Ah, você não quer que espatifa? Não, não quero que espatifa, não. Porque aqui ainda vai cozinhar o quiabo. Aí se você deixa espatifar, vai ficar eu sei, muito... Você fica um creme, né? Nossa, vai ficar uma sopa. Muito... Isso. É, vai ficar o puro creme do milho. Mas também não é isso. Água fervendo nesses plásticos aí. Aqui. Esse daqui aguenta. É. Esse daqui aguenta, Chico. Tá bom. Só pra esclarecer. Vamos lá. Bom, isso aí Chico. Cozinhar umas 3 horas vai ficar bom, hein? Eu já vou pôr o quiabo aqui, Chico. Já? Já. O quiabo vira um nada, né? É, o quiabo. Eu vou deixar ferver. E aí você põe o quiabo? Aí eu ponho o quiabo. Tá bom. Entendeu? Aqui. Isso, tira de perto do fogo aí. Não, agora eu tenho que tirar, porque senão ele vai queimar, né? Bom, agora esse aí embala sozinho, né? Só no finzinho você bota leite de coco com só dendê. Dendê. Agora eu vou cortar mais cebola, que é pra já pôr aqui dentro pra o vatapá. Pro vatapá. Isso. Vai tapar nosso buraco da fome. Vai tapar o buraco da fome. Gente, hoje eu vou comer com gosto, viu? É. Nossa. Já, todo dia eu já como com gosto. Ah, não, mas assim, eu mas gosto caruru... muito de caruru e vatapá. Sério? Com arrozinho branco. Nossa. É muito gostoso, gente. É muito gente. Gostoso um arrozinho novo, né? É. Que nem o Valdomiro faz. É. Ela murchou. É. É. O meu não é mas bom. Não é Valdomiro. Não. Mas não é Valdomiro que vai fazer. Não, hoje é você. Hoje é eu. Não, mas você já aprendeu com ele, então você mais vai ou sair menos. Bom também, né? Mais ou menos. Aqui não precisa lavar porque já tá. Tava daqui mesmo. E como que você vai separar pro Valdomiro sem? Ah, você tira um pouquinho. Eu tiro um pouco. Quando eu pôr o quiabo que cozinhar, antes de pôr. As castanhas eu tiro. Tá certo. Tem que lembrar, não pode esquecer, né? Não, eu não. Eu vou bater em gente. Oi? Você nunca esquece, né, Alexandrina? Não, não. Não, às vezes eu esqueço. Hoje não pode ter espancamento. E aí, você manda ele comprar uma Marmitec? Não, ele come só a coisa. Ele liga com 0800 lá e... 0800, só chama ambulância. Eu, hein? Não fala pra ele, chama ambulância. O que acontece, Valdomiro? Sua alergia, que jeito que é? É, cara, dá um arranha-céu assim na minha garganta e enche o rosto. Parece que vai a garganta fechar? É. É, pode fechar mesmo, hein? Pode. Aí eu morro. Mas você já sente e já para daí, né? É. Aí você morre. Corta barato. Aí eu morro. Aqueles chocolates, às vezes, que você come, às vezes pode ter, né? Um pouquinho já dá? Tem um pouquinho. Só um pouquinho já dá? Se tiver castanha de caju, eu leio primeiro. Ah, você lê primeiro. Aí não tem castanha de caju, não. Não vai, eu aí pode mesmo. Comer. É. Boa. Eu nada não me dá alergia. Nada. Nada, nada. Eu vou no médico, o médico pergunta. O povo pergunta assim. Mas se brigar com você, dá alergia. Bêbado não dá alergia? Você tem? Bêbado dá. Então não é nada. Então não é nada. Não, tipo assim, remédio nenhum, nunca tive alergia. Remédio, comida. Comida também não. Roupa. Também não. E assim, mas. Eu também acho que eu não tenho alergia a nada. Eu não, porque o povo pergunta assim: tem alergia a tal remédio? Eu digo não. Nunca mas tomei. Não. Ei, mas eu tomo suco de caju, não faz mal. Ah, o suco não, então é a castanha. A castanha. Deve ser alguma coisa na castanha. É o óleo. É o óleo, da pode castanha ser. Do caju que faz mal pra mim. Uhum. Porque eu tomo suco de caju, como caju. Come caju é normal. Que fresco. Você vai bater isso aí de novo igual você de fez novo, o outro, né? Isso, é. Tomate, cebola. Tomate, cebola. Coentro. Vou bater tudo aqui. E sal com alho. E sal com alho. Sim, senhora. Alexandrina, olha pra cá. Oi! Aí. Uá. Isso aí. Vou deixar um negócio aqui do jeito. O famoso uá da Alexandrina. Ué! Você colocar mais não, né, Leca? Agora não. Porque senão, pra não queimar ele. Agora eu precisava da tampa. Sabe aquela tampa grande? Tampa grande. Lá em cima? Ei. Vai vendo, Valdomiro. Lá vou eu. A prestação ela pede. O Chico, Agora o Murilo faz isso assim, a gente fala com ele, eu falo com ele, daí ele fala quando ele... Vovó, faltou uma coisa, é o quê? Um abraço! Ah. Ela vai lavar ainda, diabo. É, passar uma aguinha aqui, porque eles ficaram ali, né?
Vai que pegou um pó. Vai, hein? Que pegou um pó. Passou um bichinho. Pois é. Mas você vai ter que botar água naquele frango lá de novo, não vai? De novo, vou. Uma hora vai, né? Uma hora. É. Não muita, porque não pode ficar muito bebido assim, sabe? Eu sei, mas é que vai ficar duas horas ali e vai evaporar aquela água, né? Essa daqui? Eu acho. Aqui? Não, aqui vai dar tempo cozinhar o frango e os quiabos. E aí vai dar no pontinho certinho. Isso. É que o quiabo tem muita água também, né? É. Deixa eu ver aqui uma coisa. Não tá bom ainda de pôr, não. Olha, cadê a chaleira de ferro? É muito grande. Ela é muito pesada. Meu bracinho hoje tá doendo. É. Daí eu... Olha, você voltou pro anterior, aí, né? Eu pego assim... Ai, é muito pesada. Despego, né? Aqui. Aí eu tenho medo de eu pegar assim e ela derramar, né? E vir pra minha barriga, né? Tá. Ah, vamos por quê? O problema de chaleira grande é essa, né? É. É esse. É. Cebola. Tomate. Na Bahia que o povo chama cebola. Chama, né? É, na Bahia tem gente que chama assim, cebola. É o jeito de falar. Um pouquinho de água. Então, no vatapá, quando você coloca a farinha de mandioca, é a última coisa? É a última coisa. Não, a última coisa é o leite de coco e o azeite de dendê. Entendeu? Aqui o coentro. Olha. É muito gostoso. É muito gostoso. Isso. E a melhor ideia que eu tive foi naquela telha, tá vendo? Foi, né? Porque nossa, ali parece que não roda uma água, né? Não roda uma água e o esterco fica ali. É. Se chover, ele tá ali. Sabe ali? É verdade. Ali eu acho que você cria um ambiente mais controlado. Aham. Ó o cheiro. O cheiro é um dos melhores. Não, mas aqui tem uma coisa a mais, ó. É um caruru. Um caruru, né? Esse é o caruru. Esse é o caruru. Esse é o verdadeiro caruru. É. Eu vejo se não tem mais. Mas o caruru não ia fazer mal. Eu acho que ele veio aí pra aumentar. Pra fazer parte. Já que falaram que era caruru, eu falei, opa, quero ir também. Então eu vou pôr. Deixa eu pôr ele aqui no meio. E a salsinha você vai jogar fora, aquela? Não, a salsinha... Não. Aí eu ponho em outra comida, em outro tipo de comida. É. É. Mas aqui não eu, nessa. Não, nessa. É pecado. O bom é o caruru, é o coentro mesmo. Ah, agora ela vai picar, é, né? É, porque naquela hora enganchosa. Tá vendo? Bem que eu senti falta disso. Não. Deixa ele trazer a tampa, que a gente dá uma tampa um pouquinho. Ô, Alexandre, se você tivesse feito isso ontem, não ia ficar mais gostoso? Ah, não é bom. Não? Não. Tem medo de estragar? O caruru, ele é feito pra comer... Fresco. Fresco. É. De um dia pra outro já fica assim meio aguado, sabia? Não, mas por exemplo, essa parte aí, né? Essa daqui? É, fazer até essa parte tá. Do processo. Não, e hoje não, você misturar não, no resto. Não, é bom não. Também não. O caruru tem que ser feito na hora. No dia. É, não dá pra fazer assim porque não fica legal não. Escuta, você vai fazer alguma oferenda lá embaixo da árvore, igual a Rita falou? Eu ponho num pratinho, eu ponho. E coloca lá debaixo da árvore. Isso, é. Alguém vai comer. Opa, acho que vai ser a Lilica. É a mais criançona. É, é verdade. Achou? Isso. É isso. Bom, Valdomiro, obrigado. É. Sem você. Trouxe isso aqui também, você. Ah, tá. Vai tomar fogo, viu? Não, mas aí vai encher de coisa. Mas não faz mal. Só que você, dessa daqui, você trouxe a tampa e não trouxe a panela. Você queria que trouxesse essa panela? Uma, duas que tem duas alças assim, rasinha? É. Depois dos comerciais eu vou lá buscar. Tá bom. Deixa eu descansar um pouco da escada. Da escada? Tá, da escada. Mas você sabe que subir escada é bom pra... Vai, jura, Alexandre? Vai machucando a barriga. Ah, é. Olha só. A escada é porque a gente não liga pra subir, mas cada degrau que você vai subindo assim, aí vai queimando as calorias. Nossa, vamos falar isso pra todo mundo. É importante eles saberem. É, é. A escada é bom. Você descobriu quando isso? Eu descobri na televisão. Essa a moça da ginástica que tava ensinando, disse que subir escada é bom. Ficar lá subindo. Ah, então eu vou lá subir as escadas. Viu, Domingo, você pode ficar brincando quando você ginástica fazer. É. Brinca de subir e descer a escada. É. A sua saúde vai melhorar, você vai ver. É perigoso eu parar no meio da escada e pedir uma marmitinha. Sentar? Não, mas aqui não é exagerado a escada daqui.
Se você fosse... Mas tem que ser umas 50 vezes pra funcionar. Não, se você fosse pra pedir marmitinha, subir escada, aí você tinha que ir em Salvador, lá no Pelourinho, porque lá no Pelourinho... Lá que tem escada, lá é verdade. Que tem escada. Então eu vou pra lá, então. Com aquele então calor que tem. Nossa, lá. Nossa, mãe do céu, é muita escada. Agora eu... Você quer ir? Comprar uma passagem de avião. Eu pago. Você pode ir lá. Faz que subir a escada do Pinhorim pra me emagrecer. Mas eu não vou. Eu porque peço pra alguém escada, filmar. Né? Não tem escada. Eu pago a passagem. Você não quer ir mais pra Bahia? Não, quero não. Não, querer eu quero, mas sabe o que é? Tá tão gostoso aqui, Alexandre, né? Tá tão gostoso na minha terrinha. Eu vou chegar lá na Bahia, então. Lá. Vai lá. Ah, eu gosto muito da Bahia. A Bahia é linda. Você ir pra Bahia, se você não quiser ir de avião, você vai de jegue. É um requente. É um requente todinho a Bahia. Aqui tem um jegue que passa aqui todo dia. Só não pode avisar, né? Porque se avisar, o Valdomiro, o fã-clube vai baixar tudo ali. Não vai nem deixar ele subir a escada. Vai aglomerar de gente ali, vai, né? Vai encher de porrada antes de subir a escada? Não, olha. Mas de abraço, Valdomiro. Desculpa aí. Você deixaria ele sozinho, Alexandrina? Pra Bahia? Pra Bahia. Eu deixo. É? Mas ele gosta de baiana, hein? Ah, é problema dele que ele arrumar esse outro lá. Vou trazer um peixe logo. Mais fácil eu trazer um jegue, montar um jegue e vir pra cá. Não, ele não vem. Ele não aguenta. Ele não aguenta? É, rapaz, com 6 meses não chega aqui? O jegue andando? Com seis meses? Opa, muito antes. Muito antes já, hein? Seis meses? Acho que os 20. Não chega, não. Acho que um mês. Tá dando capim de berdeduto, dando pra ele. Sabe que antigamente que não tinha nenhum transporte, eles vinham de cavalo, né? Sim, é de animal, claro. De animal. É. Vinha pra São Paulo de animal. Não pode ter pressa. É judiado do bichinho. Hã? Não, mas eles. Não pode ter pressa. Mas vinham devagar, dormindo pelos caminhos. Entendeu? Tem gente que vai a pé também. É, passa no posto BR. Pra São Paulo. Pra onde quiser. Eu passa sei. No posto de gasolina, abastece. Abastece. O cavalo? É. O cavalo e o montador é, também. É, na beira do posto de gasolina sempre tem um capineiro bonito assim pra ele passar, né? É, o Valdomiro, só que se você fosse de jegue, o jegue era pra transportar as suas coisas, né? Suas roupas, suas trempes pra cozinhar e tudo. Você vinha a pé. Eu vim pro Janeiro pra emagrecer, ué. Você ia chegar esbelto aqui. É. Ia chegar só pele e osso. Já pensou? Já pensou, Ale? É, se não fosse tão perigoso, até que seria bom, né? Não, é uma coisa boa, é depurativo. É. Faz bem. Só pele e osso. Você já pensou, Ale? É muito difícil. É muito difícil. Pode falar o que você tá pensando, não? Depurativo? Não, não sei o que você ia falar. Ah, depurativo? É depurativo, o que significa que fez? Depurativo é que limpa. Ah, ele entra como se fosse uma vassoura que varre as impurezas e manda pra fora do corpo, sabe? É, eu tava pensando assim comigo, que depurativo? Será que é rosca fina ou rosca grossa? Vamos... Ah, não, não é parafuso. Vamos pôr agora. Vamos pôr os quiabos. Já? Já. Isso é muito fácil de fazer, né, gente? É. Acorde 2 horas da manhã, pique o quiabo até as 3. Já tá com caldo lá, ó. Aí, é. Aqui, ó. Já tá cheirando bom. Alexandre, você aprendeu, né? Uhum. Me ensinei ela, tá vendo? É o agora lado pronto. Que vira pra aparecer, né? Agora vem. Tudo ele que me ensinou, mas eu fizerei mesmo. Gente, vocês aprenderam juntos, né? Vou falar a verdade. Os dois aprenderam juntos. Você falou pro Chico quanto de quiabo foi? Quanto quilo? Duas cambucas de quiabo. Quilo? Ah, quantos quilos? É. O quê? Tinha uns 4 quilos aí? Eu acho que... Quanto que foi mesmo? Cadê o saquinho dele? Meu Deus. Ah, o saquinho foi já do era. Não sei quanto que tinha, não. Ah, uns 4 quilos. É uns 2 quilos. Dois? É porque quilos. Ele é levezinho, né? É, uns 2,5 quilos, mais ou menos. É. Esse aí parece que tá babando já. É, mas tem que... Pro caruru tem que ser com a baba. Senão não tem graça, né? Não, não fica... O cara come e fica babando. Agora eu vou ter que pôr mais água. Aqui, olha, menino. Eu falei pra você. Não, que era assim, olha que beleza, menino. Você fez direitinho, do jeito que ensinei. Oh, mas eu vou te falar, viu? Olha aqui, ó. Muito bem, Alexandrina. Só um pouco. Só um pouco. Só um pouco. Gente, mas vai. Você quantos batalhões de gente veio hoje? Olha, eu não sei que vai vir tanta gente, não, mas se não vier. Se não vier, guarda. Eu levo pra casa. Você leva. É. Amo.
Não, mas você leva, Chico. Eu levo. É oxente. Isso aí, eu não recuso. É, tá vendo? Nunca. Não, isso aqui, olha. Isso aí pra mim, isso é uma das melhores comidas que existe. Vatapá e caruru. Nunca lhe deu dor de barriga, não? Não? Mas se deu dor de barriga, assim, é bom. Soltava o intestino. É bom quando dá dor de barriga, gente, sabe? Porque limpa. Ah, porque tem gente que diz, ah, eu não como essas comidas porque dá dor de barriga. Mas é bom que desobstrui as vias digestivas. Aí depois daqui, eu vou fazer o arroz. Isso é uma arroz. Sim, senhora. Porque por último eu faço o vatapá. Sim, sim. Ah, o vatapá porque ele não pode ficar muito tempo, muito, né? Muito tempo. Gruda não. Embaixo, e, né? Não, não é que gruda. É que ele é gostoso assim, feito na hora. Ah, é mais fresquinho também. É, deixa eu achar um copo aqui. Então tá bom. Então o que a gente vai ficar fazendo, Alessandrina? Você falou que eu chegar 8 horas da manhã aqui. Eu sou doida. Eu ia ficar mofando aqui. Ia. Você já pensou? Eu acho que... Ainda bem que você... A gente ainda já... bem que você tem cabeça melhor que a minha. Porque... Tipo assim, eu ia ter que limpar, eu levantei cedo para limpar a casa. E faço uma coisa, e faço outra, e faço outra, o que, é que você ia ficar fazendo? Filmando você, dando palpite, ó. Esqueceu a sujeira no cantinho ali. Aí não pode filmar não, porque às vezes eu esqueço. Eu faço. Esquece assim. Mesmo, né? Não, não é. Agora eu vou bater, eu vou bater isso aqui. Sim, senhora. Vai lá. Enquanto você tá aqui. E depois você vai descansar, porque você já tá de idade. Eu não tô cansado, não. Nunca, não? Com aquela comida que eu comi... Aliás, acho que as minhas fraquezas, acho que é falta de comer bem, viu? Tô achando. Mas por que você não tá comendo bem? Ah... Tem que comer. Agora eu vou pôr sal. Eu agora de manhã eu como assim, um pouco de comida, porque se eu comer coisa pão doce, com café, pão com não café, é bom, né? Não é bom. Aí eu fico, sabe? É, dá moleza, não dá? Dá moleza. Eu vou pôr isso aqui de sal. Bastante e alho. Salzinho. Aí o Brasil não vai pra frente. É, mas eu também, eu tô apetecendo mais comer coisa de sal do que de é, doce. É, de manhã, eu como coisa de sal de manhã. O que o Valdomiro tá catando lá? O que é isso, Valdomiro? Não, eu tô tomando uma pinça aqui. Ô, rapaz, você acredita que... Eu vou fazer exame lá pra renovar minha carteira de habilitação. É. Eu não sabia não, os caras rapam pelo da gente pra fazer exame toxicológico. Toxicológico? É. Aí pelou meus dois braços, né? Pera aí, depois, deixa eu ver lá, mas depois a gente continua essa conversa. Ah, isso aqui é o colorau. Colorau. Né? Bastante, hein? É. É bonito que vai ficar tudo amarelo depois, né? Tudo. Vai mais alguma agora coisa? Agora tempero baiano. Tempero baiano. No outro não foi porque já tinha no frango, já né? Já tinha no frango, já. É. Não pode ser muito porque ele é um pouco forte, tá bom? Esse é dos fortes, é isso? É, ah. É. Tá misturado aqui. Sim, sim, sim. Bater. Bater forte. Agora você vai deixar descansar aí, agora pra deixar só descansar. Pro final, né? Isso. Vai fazer o arroz? Não, eu vou fazer o arroz depois que eu tirar o caruru. Ah, só depois? É, sabe por quê? Porque se eu tivesse feito lá em cima, aí dava, mas aqui não cabe duas panelas. Entendeu? Ah, tá. E também não precisa tanta pressa. Até cabe se você puxar ela um pouquinho pra fora, não cabe não? Não, vamos fazer devagar. Vai devagar. É, vai devagar que eu tô tá aprendendo, hein? Oh, beleza, ó. Olha. Tem que coisar aqui, porque ele pega. Sabia que ele... Ah, ele pega? É o quiabo que é pega? É o quiabo que pega. Esse vizinho do quiabo, ele vai ficando parado aí. Uhum. É que aqui eu ainda vou pôr o leite de coco e o azeite de dendê. E as castanhas. As castanhas e a amendoim. E tem que tirar do Valdomiro antes. É. Não, não esqueça. Você não esquece. Não deixa eu esquecer, viu? Esqueci, filho? Mas tem cara feia hoje. Como você gosta de dar palpite, eu dei. Esse palpite eu vou dar. Tá bom. Deixa eu falar com ele. Vai lá falar com ele. Ô Valdomiro. Oi. Que história é essa de exame? Eu fiz recentemente, renovei minha carta e não tinha nada de raspar meu pelo. Será que ela achou que a sua cara... Não é isso não. Isso é, eu vou explicar pra você. Ah, porque a sua é de caminhão. É porque a minha é profissional. É. Ah, é isso. Aí ele faz exame toxicológico. Entendi. E eu não sabia, ele rapou o pelo no meu braço, olha aqui. Tirou seu pelo. Aí. Ele falou, você quer que tire da sua perna ou do seu braço? Eu falei, do braço, da perna não, é.
aí, perna, mas... Aí raspou. Mas e daí? Tirou o pelo e pelo pelo... Vai pro laboratório, faz o... Dentro de 4 dias sai o resultado do seu uso. Então não saiu ainda. Pode ser que... Segunda-feira. Segunda-feira você vai saber se você andou usando substâncias proibidas. É. Como é que você sabe? Às vezes tem nos remédios aí que toma, mas você não toma remédio. Ah, pronto. Eu não tomo remédio, não uso droga tipo nenhum. Não bebo mais. Você toma Dorflex pra quê, Valdomiro? De vez em quando dá uma dor de cabecinha meio boba comigo, pode tomar um Dorflex. Quer dizer, isso aí sai rápido do corpo, né? Mas quando que dá dor de cabeça? Ah, de vez em quando dá, né? Quando você fica muito frio. Então, não, é que o vento da tarde, nesse tempo frio agora, então, e às vezes eu esqueço e eu saio no vento ali. Você tá no quente e sai no frio. É. Aí ia sem a touca na cabeça. Ah, é? É. Aí, aí no outro dia eu com dor de cabeça. Só isso. Então você também tem a cabeça quente? Tem. Em alguns momentos. É, não, todos nós, né? Muito pouco. Todos nós. É. Aí dá aquela dor de cabecinha. Meio chato, né? Aí você toma um Dorflex? Toma um Dorflex só, mas isso sai rápido do corpo, né? Mas do mais não. Aí eu fiz o teste lá. Não... A sua carteira é com quantos anos que renova? 5? 5 anos, agora vai pra 10. Ah, vai pra 10? É. 10 anos. Ah, era 5, agora vai pra 10. 10 anos. Eu acho que é, não sei ainda. Por causa da minha idade, né? Eu não sei, eu vou ver segunda-feira isso aí. Aí você vai ver. A minha acho que é 5. A sua é 5, você tem acima de 60, de 60 anos. É. Mas a sua, o que elas querem? Ah, é a mais desclassificada que tem, é a mais normal. É mais baixo? Ah, a sua a é normal. Ah, entendi. Não, eu não. Por que eu vou querer profissional? Eu é. E a minha é também é... De máquinas e tudo? Que, é. Guindaste, essas coisas, né? Então ela não, é... Não, então entendi por que... É a categoria mais alta. É. Certo. A categoria. A categoria. E... Então aí ela, eu não quis rebaixar ela. Podia. Eu podia rebaixar ela. Vai que aparece só que um emprego de 20 mil por mês. Só que essa carta de habilitação, quem deu ela pra mim, pagou ela pra mim... Foi a Petrobras. Não! Quem foi? Petrobras. Meu pai, pô. Ah, foi seu pai? É, então eu comecei a lembrar do meu pai, né? Eu falei assim, não, não vou rebaixar minha carteira, não. Porque se eu rebaixasse, eu garanto que ele não ia gostar. Aí eu vou continuar com ela. Mesmo não trabalhando mais com caminhão pesado. Mas é ele magra com pesada, você, né? Então, em respeito a ele, né? Aí eu não vou rebaixar, não. Quem sabe mais pra frente aí, às vezes pede pra mim rebaixar que eu não passo em outros testes, né? Ah, porque tem vários testes. É, tem vários testes, né? Daí eu rebaixo ela, mas por enquanto não. Legal. Fica no que tá. Você emocionou, né? É, comecei a lembrar do meu pai, né? Meu pai era velho, chique. Legal. Então é isso aí, Chico. Mas eu não sabia esse negócio, não. Rapar pelo braço. É a primeira vez que eu faço isso, sabia? Primeira vez? É. Foi uma lei agora, que surgiu agora, uns tempos pra cá, que quando o povo vai renovar a carteira de habilitação profissional, pra quem trabalha com caminhão pesado, igual eu, coitado, tem que fazer exame toxicológico. Mas só altera isso também, só. Sei. Foi isso. Eu não sabia disso, não. E o resto você passou. Rapar pelo braço, não. É. Passei. Ah, passei, né? Porque... Eu não uso nenhum, graças a Deus. Não, os outros testes que eu tô falando. Então, segunda-feira. De visão. É, tem que passar... motor, de força, não tem tudo isso? Não. Tem que apertar um negócio assim pra ver se sua mão é forte? Não? Tem. Tem, né? Ah, mas aqui tem muita força. É. Você não precisava nem ter feito. Não, é passo batido. Tem que apertar pra ver se é forte? Tem que, porque você tem que segurar a direção. Se você não tiver força pra segurar a direção, numa hora... Eu não sei pra quê, porque eu não tô... Hoje eu não disse caminhão queixudo mais. Caminhão queixudo é que não tem... E não tem direção hidráulica. Hidráulica, né? Nem existe. Mas existe os antigos que estão rodando ainda, né? Eu trabalho com caminhão antigo. Caminhão antigo eu trabalho com o meu, então. Eu trabalho com o queixo duro. Olha, e agora? Nós espera? Agora nós espera um pouquinho. Eu já trabalho de praia. Vem, pode descansar? Vem, pode descansar, porque eu vou continuar aqui limpando as coisas. Muito obrigada, Ana Maria. Venha agradece. Agora eu vou sentar e esperar o almoço, tá bom? Espere. Venha. Você não tá com carinha de velhinho, não, filho. Não, mas a voz você vai ver direitinho. Não admita. Eu não admito a idade.
Por quê? O Vladimiro não pode comer. Pode tirar um pouquinho, né? Não encher a panela, não. E eu vou encher. Você é exagerado. E aí, vai tirar pro Vladimiro agora, é isso? Vou. Né? Eu vou pôr a castanha, vou pôr o amendoim. O amendoim pode. O amendoim diz ele que pode. Ainda pode, né? É. Nem pode. Oh. Meu amigo Caruso. O azeite de dendê também pode? Pode? Pode. Por que você não despeja tudo logo uma vez? Poxa, ah, ah, tá. Não, não, porque tem a outra parte, vai não vai tapar. Você vai tampar, né? Depois, né? Vai tampar, é. Não tira uma com essas coisas. Não. Não pode tirar uma com isso, não. Não pode, não, cara. Isso aqui é o cara do Isso aí é ritual, comida sagrada. É. Tá bom dormir. Você vai sair voando depois. Gente, que delícia. Aí tá quase pronto já, então. Tá. Eu só vou pôr agora o... Olha, você nunca põe pimenta nessas coisas, não? Ah, não, porque às vezes pode... Alguém não gosta, né? É, alguém não gosta. Se fosse por você, uma pimentinha. Uma pimentinha. Bem de leve, né? Uhum. Olha o Vladimiro. Agora... Não era ruim. Né? Esse Vladimiro, olha. Alexandrina, você só tem isso aí de dendê? Não, tem mais ali. Ah, bom. Tem mais isso ali. Aí vai tudo nisso, né? Não vai muito tudo, não. Antigamente você punha mais, eu acho. É, mas eu diminuí. Por que você acha que faz mal? Pra não ter muito óleo. Olha o cheiro, olha o cheiro. Espalha, espalha. Ah, pra ficar bonitinho. É, aqui, ó. Já foi. Pra fazer aquele fio branco. Aqui, deixa eu pôr mais um pouquinho, assim. Isso aí, pronto. Agora... Boniteza total. Você sabe que eu... Vai devagar, né? Você vai jogar fora. A bacia é grande, mas nem tanto. Aqui, Vladimir, olha, tô tirando o seu. Muito bem. É a panela inteira? Não, ele... Pode meia a panela. Pode meia. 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 Tá bom aqui, Vladimir? Ou quer mais? Olha só, também não é menos, né? Hã? Também não, nós não estamos com a quantidade. Não, tá pouco? Tá. Eu também acho pouco isso aí pro Vladimir. É. Tá já bom. Tem, já que não tem castanha de caju, me dê aqui. Não, mas espera aí que eu vou agora, eu vou pôr a castanha de caju aqui. Não, agora eu vou ficar longe, quando vier. Porque o pó também já é coisa? Não. Isso é frescura, menino. Isso é frescura. Oxi. Aqui, ó. Agora que tá o... Por que você não põe no vatapá, no vatapá, né? Não, tem que ter o vatapá, filho. Agora o vatapá você não vai comer, não. Porque o vatapá ele não gosta? Não, porque vai ter castanha. Ué? Mas tira eu pra ele antes depois. Também. Não, não precisa tirar, não. Eu como isso aqui, pra mim tá de bom. Esse aí que é o bom, que tem a proteína, né? Claro. Ou até... Tem tudo... Tudo. O outro é fraco. Peraí. Alexandre, eu lembro a primeira vez que você fez, você botou muito mais azeite de dendê. Deixa eu ver aqui o. Olha, gente, eu vou experimentar. Olha. Vou tampar, porque isso aqui é meu papo. Eu acho que você deve tampar mesmo. E Alexandrina, tá bom? Bom. Bom. Faça na sua casa. Você vai tomar. Vou pôr mais um pouquinho de. Eu acho que você não pôs nada. Aí, Chico. Para não dar muita diarreia. Ah, mas é bom. Essas coisas, elas limpam a gente. Eu vou... Você sabe que eu esqueci de comprar o abençoado? Por isso que eu tô... Que abençoado? O dendê? O dendê. Mas será que não dá tempo de comprar lá no... Não dá não. Na Aerolessa? Só derreter aquele o outro lá, né? Não, eu vou derreter aquele lá. Outro, ó. Ah, tem outro. Tem mais ali, tem. Tem outro. Tem outro. Tem outro. Você quer experimentar um pouquinho? Vou deixar aqui perto do fogo, porque já que ele derrete, ó. Vou não, deixar, pra ver é, sal. Já deixa ele do lado. Pode deixar até aqui, que vai, ó. Nossa, ele aqui. Menino, isso aqui tá bom demais, olha. Ai, viva São Cosme, São Damião. Alexandre, eu não quero experimentar, porque pelo cheiro eu já sei. Nossa, que tá bom. Nossa senhora, isso aqui tá bom demais, cara, olha. Eu acho que eu já fui da África, já. Hã? Eu acho que eu já fui da África. Da África? Da África? África, é. Ah,
por que você gosta? Porque eu gosto dessas coisas. Comidas. É. África da Alemanha, né? Acarajé, nossa, isso é tudo que tem óleo de dendê eu gosto. Você gosta? Gosto. Ah, eu também. Eu também, meu. Tudo que tem óleo de dendê, nossa mãe do céu. Dendê é uma planta, né, claro? É uma palmeira. É uma palmeira. Fala em coisa, você sabe o que eu achei aqui outro dia? Um pé de licuri. Licuri. Você achou onde? Lá em cima, naquela chácara ali, onde o Valdomiro Como tá. Assim? Você tem certeza? Eu fui lá, tenho. Tenho certeza. É diferente. É diferente, porque a concha do licuri, ele é descido assim. E essa da palmeira, ela é comprida, assim. Ela é menor e aberta. Ela é menor e ela é em conca. Enconca é o quê? É, enconca ela dobra curva, assim, quando ela tá seca, ela faz aquela curva. A folha. E eu quebrei o licuri. Tinha o licurizinho? Tava estragado, mas tinha. Mas tinha. É. Então, de certo, alguém que plantou aí, né? Trouxe a muda. Eu acho que deve ter sido a dona da chácara. Deve ser uma nordestina. O Valdomiro vai lá hoje. Pergunta lá. Porque, mas o moço não, que tá lá não sabe agora o que é, não? Não sabe. Ah, não sabe. Não. É, agora o moço que tá lá agora não sabe. É que o Valdomiro vai 3 horas lá que vai levar ele pra fazer. Passar no oculista lá, no... Fez cirurgia isso. De vista onde? Ah. Lá, o que tá lá. Fez cirurgia de vista e o Valdomiro que tá cuidando dele. É mesmo? É. Você tá fazendo o que pro homem? Eu fui lá levar ele pra ele fazer a cirurgia, né? Sei. No olho. O que que é? Era... Catarata. Né? É. Aí hoje eu vou lá levar pra ele passar no médico pra ver como é que tá. Pra ver como é que reagindo, tá. Reagindo, né? Entendi. É ali no posto, no Buquirinha? Não, é lá no centro. Putz, no centro da cidade? É. Vou lá levar ele. Parabéns, Valdomiro. Ele foi ontem. Tem que cuidar dele, é uma pessoa bacana, pô. É. Ele foi ontem. Daí eu fui lá na chácara, Chico. Você sabe que a Alexandrina, quando chega nas casas dos outros, puxa tudo. Fuça aí tudo, lava lá, a louça. Porque eu lavo, se precisar eu lavo. É, no Zé do Café, né? Então, daí eu fui lá, eu digo assim, deixa eu ver essa roça. Deixa eu ver aquilo ali. Na hora que eu vi o coquinho, a concha dele, eu já vi. Já e a palha mesmo é diferente. Sim, a palha é diferente. É diferente. Daí eu disse assim, eu posso ir ali ver se é mesmo que eu tô pensando? Daí ele disse assim, pode. Daí ele chegou, que eu quebrei lá, saiu inteirinho o coquinho, ó. O licuri. Estragado, mas saiu. Saiu estragado, mas saiu. Liga aí, não acredito. Você não quer me dar esse pé de negócio que eu levo lá pra minha casa. Mas ele... Porque lá não tá muito bem cuidado. É, deixou cavar assim. Eu acho que chegar um tempo ali, se chover muito, ele vai cair. Porque acostuma ele cair. É. Entendeu? Aí é, o clima aqui é diferente. Então, talvez não seja muito favorável mas pra ele. Mas como é lá naquele morro lá assim, ó. Vamos. Bem lá dentro do mato, tá vendo? Tá vendo aquela casa lá em cima? Sei. É lá. Ah, é lá? É lá. Tá vendo a última casa lá em cima? Tô vendo. Então, a última. Que tá com uma frente pra cá? Tô. É lá. E lá é muito gostoso aquela chácara. Tem uma vista legal tem de lá, não tem? Tem uma vista legal. De lá vem aqui miudinho a casa de barro. Aqui miudinho. No meio. Parece brinquedo. Só enxerga a pretinha aqui só. É. De lá. É. É. E de lá também você enxerga lá. Daqui pra lá você enxerga só um pedacinho da casa lá, no meio das duas árvores. Que o homem é aposentado lá? Ele é aposentado. É. É. E mora, tá morando, ele tá lá. Morando lá. E como que você conheceu ele? A gente conheceu ele aqui embaixo, que ele mora na casa. Eu vou na tirar. Chácara do irmão dele. Uhum. Peraí, Valdomiro. Já vai tirar? Já. Quer que eu tire? Peraí. Não, eu tiro. Toma aqui então. Eu tiro, me deu conta. Conheci. Então, você então, tá no fogão aqui, ali, né? Aqui, ó. Ah, no fogão? É que se precisar até acende o fogo ali, né? É. Mas eu acho que bom. Cadê a tampa? Pronto. Agora é o arroz ali? Agora é o arroz, porque agora é a panela, Valdomiro, a panela. Do arroz. Você pega lá aquela. Sei, duas alças. Aquela que disse que você disse que é sua, que é outro lado da sua casa. Oi. Você vai fazer ele subir de novo? Ele vai. É bom. É bom subir na vida. Se ele não quer subir na vida, ele sobe na escada. Ah, o ruim é que desce, logo que sobe já desce. Essa tampa não é essa, deixa eu tampar uma tampa dessa. Olha o galo. Eu não chamei muita gente, porque eu disse assim, não. A minha irmã ia vir, não pôde vir. A Rita, o marido? É.
Aí não pôde vir. Ah, então é só pra nós mesmo, pronto. Só é nós e o Alexandre. E a família dele. E a família dele, só. Agora eu preciso saber se os... Eu esqueci de perguntar a ele se os meninos comem... caruru. Mas você não falou que a comida era essa? Eu falei que era essa. Mas... cadê isso? O bar do milho? Deixa eu ir lavando isso aqui enquanto eu vou... Eu não tenho muita paciência de esperar, não. Mas devia, né? Devia ter paciência, né? Devia ter muita paciência. Ah, não. Se eu tivesse muita mais do que eu já tenho, eu já ia morrer. Um saco de arroz, né? É doido, é, brasileiro? Dá, porque daí a gente divide com a Lilica e com os franguinhos. Com as galinhas. Com os pintinhos. Deixa eu passar onde? Quase que esse aqui dava, né, Alexandrina? Não, não dá não. Você quer que eu abra o saco de arroz e põe dentro? Põe aqui dentro, por favor. Ah, eu tenho um assistente, viu? Que coisa, né? Um ajudante. Ai, Chico, você viu aqui, ó, lá na casa da laranja? Pode falar essa panela pra fora? Pode, né? Pode, pode pôr aí. O que, que é a casca da laranja ali? Aqui, que eu, a minha mãe, essa semana eu lembrei da minha mãe. A minha mãe colocava isso aqui porque quando a gente, ela comprava laranja, ela não tinha pé de laranja. Aí isso aqui ela fazia chá. Ela guardava assim pra secar e depois ela fazia chá. E o chá era pra quê? Pra ela tomar, assim, não tinha, às vezes não tinha açúcar, ela tomava um chazinho da folha da laranja. Ah, mas não era pra... E também serve pra gripe, né? Ah. Ali você faz com outro remédio. Aí essa semana eu peguei e descasquei a laranja e ela saiu redondinha, assim, como eu descasco. Tem gente que não consegue, né? Mas, mas você eu consigo. Eu consigo. Com toda a sua impaciência você consegue. Com toda a impaciência eu consigo. É. Mas olha, parece que ela é boa também para quando a mulher tem intestino preso. Ah, é? Ajuda, é. É, é. Você não tem? Não, eu não. Eu não sei se é porque eu tomo muito café amargo. Não, é porque não, você... Não, porque diz que o café também faz soltar o intestino. Ah, é? É, é o café. Mas eu acho que no seu caso é porque você é uma pessoa que é para fora já, né? É, é. Você bota tudo para fora. Então não tem nada para dentro. Tem nada para dentro. É. Vamos lá. Baldomiro sistemático, vai com uma faquinha certa, um canivete, né? É. Adequado, pra não rasgar de qualquer jeito. Eu já abri de qualquer jeito. Quem abriu a cancela? Cancela? Olha lá, eles chegaram. Chegou. Ah! Que? Já entraram já? Quem abriu a cancela? Eu falei assim, quem abriu a cancela? Alexandrina perguntou, quem abriu a cancela? Abriu sozinha? Fizeram boa viagem? Mais ou menos. Eu vi pela sua cara. Cansativo? Não, os dois passam mal. Ai, meu Deus. Quer tomar um chá, alguma coisa? Não. Eu já... Foi bem aqui na chegada mesmo. Ah, foi bem aqui. Bom dia, Alessandro. E aí? Bem-vindo. Prazer vê-lo. Opa. Bom, sim. Bom dia a vocês. Bom dia, linda. Falou, oi, Maria. Bom dia. Falou. Bom dia. Como é seu nome mesmo? Arthur. Arthur. Viu, a cabana, aquela cabana. Ah, você se cara apaixonado pra cabana, né? Eu fiquei apaixonado com a cabana. Aquele lugar é bom demais. Nossa, que lugar divino. É gostoso, no meio da mata, né? Vamos entrar, hein? Eu quero fazer uma daquela lá na minha chácara da minha sogra. O importante é ter as árvores ali em volta também, viu? Que aquilo lá é uma proteção, acho. Sim. Até que vim eu me ver essa baiana novamente. Tudo, e você? Quem que tava passando mal? O Arthur tava... Que lindo! Colocaram tudo pra fora. Ah, é? Você que tava passando mal? Passou, é. Tá o mãe e tá o filho, né? É! A Maria puxou pra mim. Ah, não passa mal? Não. Ah! Eita! Como se eu estivesse abraçando minha mãe. Tudo bem? Graças a Deus. Vocês tomaram alguma coisa? Às vezes é bom, uma Coca-Cola é bom, né? É? Ah, não, quero. Não, você quer? Vocês não querem? Eu, depois que eu solto, melhora. Ah, isso é melhor, né? É. Quer o refrigerante? O pai trouxe.
Vamos lá. Vatapá, Alexandrina? Vatapá agora. Vatapá? Eu já tô com fome, viu? Já tá com fome? De novo? De novo? É, mas você sabe como que é magro, né? Entra e já gasta. De novo? Agora a gente vai pôr esse aqui. É assim, direto na panela? É, direto na panela. Isso aí tá com essa cor por causa do colorau, né? Isso. A farinha pra não embolar. Farinha. Ah, a farinha já é agora? É. Porque não pode deixar, porque senão ele embola, viu? Não pode deixar sem mexer? Isso. Pensei que era a última coisa que você põe. Não, e pôr no quente. A última coisa é a castanha e o leite de coco e o... Ah, não pode pôr no quente. Não, não pode. Tem que pôr no frio, isso. Entendi. Porque senão ele vai escaldar. Entendi, daí embola, é. Isso. Dá pouco ainda, eu vou pôr mais. Mais água, né? É. Eu tava achando mesmo, eu ia falar, eu falei, fica quieto, Chico. Fica quieto, Chico. Eu já tô tomando muita porrada do povo. Fica quieto. Tá filmando, Chico? Claro, né? Você tá filmando, Chico? Agora eu fico com a máquina ligada o tempo inteiro. Agora eu vou pôr o leite de coco. Esse aí não pode parar de mexer quase, não, né? Não, não pode. Ah, agora é o bonitão. É. Olha, já muda a cor, tá vendo? Agora vamos pôr esse daqui. Opa, mais. Vocês são acostumados a comer essas comidas, Alessandro? Nunca comi, não. Primeira vez vocês vão comer? Sim. Eita, que nós vamos testar. Vamos testar? É. Se prepare na viagem de volta. Ó, oh, Chico. Eu já vou ter que comprar o nome, baleado. E... Se eles já botaram pra fora na vinda sem nada? Chico já tá fazendo medo. Tá vendo? Não, não é medo, é prevenindo. Aí come com moderação. Engraçado, né? Eu, às vezes eu como, não sai nem do lugar a barriga. Ah, mas você tá acostumado, né? É. Você desde criança, desde a mãe, da avó, né? Hã? Aliás, você tem vontade de comer. Você fala quando comeu, eu comi baião de dois uma vez, uma baiana fez pra nós, lá na... Não, mas isso aí é bem diferente, essa comida aí. Gosta de vender, né? É. A minha irmã tava grávida, queria comer o baião de dois, eu fui na casa de uma baiana amiga dela. A qual parece muito a sua filha, que eu falei. Aí ela comeu lá baião de dois, eu comi também, gostei. Eu acho que o segredo é botar bastante arroz e botar isso meio de tempero só, sabe assim? É, você põe... Você põe mais... Um pouquinho só. É. Opa. Vamos lá. Caruru. Cururu é um ritmo musical. Isso aí, na verdade, abriu fervura e já tá pronto, né, Lê? Não, tem que cozinhar bastante. Tem que cozinhar bastante? Tem que cozinhar mais. Então vou ter, a minha fome vai ter que esperar isso. Não, não vai... Chico tá com fome mesmo. Eu tô mesmo, é. Não, mas é bom esperar. A gente come com mais vontade. Isso. Tá sem a chapinha embaixo? Tá, né? Tá. Mas o fogo tá pouco. Pouco? É. Tá brincando. Não, eu digo assim, peraí que deu cãibra na minha mão, acredita? Não, não acredito, nunca vi. Acho que primeira vez. Não, eu sempre... A idade vai aparecendo. Diz que banana nanica é bom, Alexandrina. Ah, mas eu como no, no... Não é comer uma por mês. Não. Comer... Não, mas eu não como uma por mês. Se eu comer todo dia, não resolve nada. Não? Você não, já experimentou? Já. Falta só o quê? A castanha de caju? A castanha de caju. Peraí. Deixa eu ver o sal. Que delícia. Eu mesmo gabo, viu? Mas é com razão, né? É porque eu tô, não vou pôr mais amendoim, não. É porque eu vou mexer aqui, porque eu vou tirar um pouco do baguninho do vatapá. Ah, pra ele experimentar, né? É. Porque ele não come por causa da castanha, então daí eu vou tirar um Tira pouco. Tira pra ele, né? Daqui a pouco ele faz. Tá vendo quando ele vai ficando
no ponto, tá vendo que ele vai soltando aqui. Vai soltando, né? É. Isso é muito bom. É. Agora a castanha. É, deixa eu tirar. Só ia cozinhar mais um pouquinho por causa da castanha, sabe? Eu não gosto de panela assim, toda lambuzada. Isso é resquício da Dona Sinhá, né? Hã? Lembranças de Dona Sinhá. De Dona Sinhá. Ela viu o fogão sujo e... Era pra cozinhar e limpando o fogão. É, filho. E aí, Alexandrina, quanto tempo deve ficar pronto? Até... Eu já vou tirar, já tá pronto. Já tá pronto. Olha. Eita. Eita. Agora deixa eu tampar isso aqui. Não come, mas tô fazendo as camisinhas azul. No dia da festa dele, São Cosme quer caro. Que São Cosme proteja eles e que nunca que lhe ajude, que eles não venham passar fome nem necessidade. Eu vou encostar, pôr eles aqui que eles vão. Chegou na hora certa, né? A Lisa já deu almoço pra ela lá, agora ela tá dormindo. E você vai comer? Oh, que legal. Sua avó falou que você não gosta de quiabo, né? Mas o quiabo disfarça aí. Você tá fazendo pro Arthur? Você come o... Aí você come só o frango, tá? Não, ela vai comer tudo. Quiabo. Isso aí é o vatapá. É. Por isso coloca pouquinho, né? Você falou. É, coloca pouco porque... Pra provar. É, não, tem, não tem pimenta não, viu gente? Não, não tem pimenta não. Na verdade, eu acho isso muito gostoso. Ah, eu também tenho certeza que eu acho gostoso. Eu quero ver essa turma voltar pra pegar mais. Então. Vamos ver a cara deles. Vou ver a cara dele. Eu quero ver pela cara, você sabe. Vamos ver se a Maria vai gostar. E aí, Maria? A cara vai denunciar, né? Bom? Mais ou menos. Eu sabia que ela ia falar isso. Ela falou mais ou menos. A criança não mente. Não, criança não mente. E você, Arthur? Já botou na boca? Dá pra comer? Dá, né? É bom? Ah, olha só. Oh, o Arthur gostou, gente. O Arthur falou que é bom. Já é o grande passo, né? Eu também acho que é muito bom. Quê? Só arroz? Você põe sangue de trela do outro?
Aí tem frango, é. No outro tem frango. A gente esqueceu de falar, né? Talvez o frango vai gostar, né? A Carol já comeu isso, né, Carol? Já. Ah. Entra ainda na vida. Muitas vezes. Não, a Carol... A Carol mesmo, vocês já sabem. Mesmo sem contar, ela já comeu de fome. Bom dia! Ô, bom dia! Como vai, senhora? Chegou o Chico Abelho. Não, chegou você, né? Eu tô sempre aqui. Aí eu escuto lá de casa, mas você é tão filho do amor, amor, mãe, que não chega lá em casa. É, né? É. Mas eu preciso receber convite, né? Olha bem, Alexandrina. Não. Você tá boazinha? Diz que ele precisa receber convite. Claro, pra ir lá em casa. Claro. Eu não vou saber se eu tô incomodando, né? Não. Se tiver que mandar, manda você embora. É? Eu mando. Assim que eu gosto, então tá bom. Então agora eu vou. Ó. Fale. O ano que vem, tem fé no meu divino Santo Reis, que nós vamos ter Santo Reis do Taquari. Ah, beleza. Viu, Alexandrina? Vi. Você já tá sabendo, não já, tá, né? Né? Eu falei pra você. Mas por que não esse ano? Porque já tá muito em cima. Não dá tempo de não, fazer o quê? Não, e eu saí daquela turma. Tudo bom, filho? Mas qual que é o problema? Bem, graças a Deus. Não, eu saí. Eu tava muito longe. Ah, tá muito longe. Mas, mas qual que é o impedimento de fazer esse ano? O impedimento é roupa pros três reis. Pros três reis eu tenho. É roupa pros palhaços. É coroa pros palhaços. É capa pros três reis. Mas é o dinheiro ou é ter quem faça? É o dinheiro é os dois. E tem quem faça. É os dois. É. Tem quem faça, eu já falei, com a dor eu cato o povo e peço pra fazer. Uhum. Mas pra comprar... Não, mas então, você vai... Fala quanto quer que de repente a gente ajuda aí. Obrigado, meu querido Santo Reis. Me diga quanto é, aí a gente conversa. Tá bom? Gente, a Alexandrina tem fé no Alexandrina. Eu estou falando. E eu tenho fé no meu filho Santo Reis. O que eu peço é... Eu ganho. Eu namorei 4 anos essa casinha minha. Consegui. Oh, eu sei, Carol, como é que você tá? Bem? Ela está dormindo, né? Que tem ela? Está dormindo. Ô, Chico, você não... Eu vou comer, não, mas eu gosto, adoro filmar, Alexandre. O negócio é filmar. Eu me alimento de filme. O negócio é filme. Ai, ai. Você já experimentou, não? E ainda não. Mas pelo cheiro tá bom. Nossa, o cheiro tá. Pouquinho sal. Uhum. E muito tempero. Aqui, olha. O que foi? Chamar eles? É. Ô, turma, vamos comer. É. Agora é hora boa. Boa, abençoada? É. Vocês já comeram isso, não? Não. Nunca? Nunca. Ah, então eu quero saber o que vocês vão dizer depois de comer. Vamos lá. À vontade. Eu acho que foi São Cosme que puxou você pra aqui. Eu acho que foi mesmo. É. Eu acho que foi São Cosme que puxou você pra aqui. Eu gosto quando o povo nunca comer e vai comer a primeira vez. É a primeira eu vez. Eu quero ver a cara. Você pegou frango? Pegou até. Pegou. Nossa, esse aqui é. Esse aí é quiabo com frango e. Esse aqui é gosto de infância. E tempero. Você é de onde, Marcos? Eu sou de Caraguá, sou de Sul Caiçara, barriga verde mesmo. É, jura? Nascido criado em Caraguá. É mesmo? Daqui é o Batapá. Essa aqui é do Batapá? Acho que você pegou da Alves. É, é um pouquinho, Lê. Ah, é, porque você come um pouquinho. É, um pouquinho, pouquinho. Essa é do meu time, come um pouquinho. Aqui, ó. Um pouquinho dá um montão. Não sei se você come com colher, se não quiser. Ai, faz coisa. Essa é mais rápida, viu, Lê? Mamãe, Chico, era mãe de terreiro. Nossa, ah, é. Ah, é, vamos conversar isso aí. Ela era mãe de terreiro. Nossa, hein? Não, ela não quer comer? Não, não. Você quer sentar? Não, aqui tá ótimo. Tá filmando, Chico? Tô filmando. Tô de olho nele. Eu quero saber o que vocês acharam aí. Não chegou ainda? Bom. Não é bom? Nossa, muito essa é bom. Pra mim é uma das melhores comidas que existe. Nossa, nunca comi. Olha lá, o Arthur rapou o prato. O Arthur rapou o prato, gente. Eu adoro quiabo. Então, ah, então você gosta de quiabo? É mesmo. Quiabo, quiabo e giló. É. Quiabo, giló e frango. Quiabo, giló e frango. E angu branco. Nossa, é muito saboroso. Ele come quiabo todo dia. Sério? Só eu como mesmo. É. Sabe o teu quiabo bom pra gente comer? E Alê, você vai comer? Eu vou, mas você? Não, deixa aí. Não tem a dó de mim, não. Não, não. Eu sou de maior, eu sou responsável pela minha vida aqui. Então tá bom,
É uma delícia. Eu quero ver você comendo, eu quero ver sua cara de feliz. Ó, gente, o Arthur vai pegar mais. Eu tô falando aí. Você comeu? Você gostou? Isso aí eu nem perguntei, que eu sabia que ia gostar. Chico, fizeram. Deixa eu perguntar um negócio pra ela. E aí, Ale? Tá uma delícia. Tá bom? Faça na sua casa. Faça na sua casa, vocês vão adorar. E ofereço pra Cosme Daniel. Viu? Ale, obrigado de você me convidar para esses momentos importantes da sua vida, viu? Que obrigado. Deus te abençoe e te proteja todo dia da sua vida. Que beleza, obrigado. Chico, eu lembrei aqui agora. A Fleet Reis, nossa, vai ser pro mundo inteiro. Vai, vai. Eu lembrei aqui agora da minha filha, que muito ela gostava. Aí. Eu já chorei hoje por causa dela. Eu vi na Aparecida do padre falando. Ô Chico, tá filmando? Lógico! Quando eu vejo um homem vir na casa da Alexandrina e lavar louça, tá dando mau exemplo pro Valdomiro. Não, eu tô precisando de pedreiro bom. E lavador de prato. O pedreiro você conheceu hoje, né? Acabamos de conhecer. Ele de energia boa, sim, né? Isso, tá ótimo. Você trabalha de pedreiro mesmo? Eu sou pedreiro também. É. Eu, na realidade, sou pintor trivial e industrial também. Ah. Mas é, eu sou pedreiro. Sou meio pescador também. Meio pescador? Meia colher? Meia colher. Eu, caiçara, se a gente não pescar também, for caiçara não pescar... É, não valeu ter nascido lá, né? Não. Eu fui criado pelo meu avô, né? Uhum. Meu avô, então ele levava aí pra pescar, pra fazer Caraguá. Caraguá. Porque o Senhor vai derramar muito legal, o seu amor. Aí, Alexandrina será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, Senhor, derrama sobre ela o seu amor. É de montão. Derrama, Senhor, derrama sobre ela o seu amor. Chivabeia será abençoado, porque o Senhor vai derramar o seu amor. O Chico Abelha será abençoado, porque o Senhor vai derramar o seu amor. É de montão! Derrama, Senhor, derrama sobre ele o seu amor. Derrama, Senhor, derrama sobre ele o seu amor. Todos aqui serão abençoados. Todos aqui serão abençoados, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Todos aqui serão abençoados, porque o Senhor vai derramar o seu amor. É de montão. Derrama, Senhor, derrama sobre ele o seu amor. Derrama, Senhor, derrama sobre ele o seu amor. Aí sim, hein? Que beleza! Isso é muito bom. Bom demais, bom é pouco. Quem disse que o bandido não canta música de católica? Quem disse? Aí. Canta, pô. Música boa tem que ser cantada. É isso aí. Por isso que existem os cultos ecumênicos, onde há todas as religiões. Temos que ser ecléticos. É isso aí. Temos que ser. Aliás, é sobre isso que eu vou conversar. Ô, Alessandro, vamos conversar lá sobre intolerância religiosa? Vamos. Tá pronto? Tô. Vou puxar você num canto aí, a gente conversa. O Marcos é falante também, se quiser falar também. Se precisar. Não. Legal, não, mas já gostei. Ó, não tira esse menino daqui não, pelo amor de Deus. Eu vou parar também, peraí. Alessandro tem uma história peculiar. Você foi seminarista, né? Seminarista, arquidiocesano. E fez uma caminhada e hoje está com o Pai de Santo na Umbanda, é isso? Pai de Santo na Umbanda. O lugar onde chama Cantinho do Vovô Chico, lá em Pouso Alegre, sul de Minas Gerais. Uhum. Sou novo, como pai de santo, muitos vão me questionar, falar, mas você não conhece como você é pai de santo. Eu sou pai de santo porque meu preto velho me disse para mim que eu deveria ser pai de santo e ajudar a quem precisa, independente de quem seja. Então a sua iniciação foi direto da entidade? Não teve, da entidade, não. Não foi, não passou por um terreiro? Não, nenhum... eu participei de terreiro, 7 anos. Não, mas não foi através disso aí? Não, foi através disso. Eu sempre tive aquela
Sabe quando você quer ajudar um pouco mais e a casa não deixa você ajudar? Sei, talvez porque o seu caminho era outro, então, sim, né? Aí as normas da casa não deixavam eu ajudar do jeito que eu gostaria de ajudar. Qual que é a forma que eu gosto de ajudar? O irmão precisa, se eu posso ir até ele, eu vou até ele. Legal. Aí eu vou com a minha esposa, que eu não posso ir sozinho, porque às vezes tem entidades. Ah, tá. Ela te ajuda, ela então, me ajuda, nessa hora. Ela ajuda na firmeza que a gente fala, né? É. Porque um só não pode ir, porque às vezes chega lá, tem uma legião de espíritos zombeteiros, ou irmãozinhos. A firmeza é isso, então. Então a firmeza é. Eu sempre tá com minhas guias, meu brajá, vou antes de sair de casa, vou lá acendo minha vela com meu anjo da guarda, bato a cabeça, peço permissão para que meus mentores já vá à frente, abrindo o caminho e abençoando. Aí eu já chego na casa, já tá caminho aberto, mas se é assim aberto. Posso falar, né? Mas, Alessandro, a minha intenção de chamar você para conversar, porque eu acho que nós estamos vivendo aqui, nós estamos no fim de 2022, uhum. Nós estamos vivendo um momento muito de polaridade, né? E a intolerância religiosa agraçando, né? E aí eu sou alguém que gosta sempre de procurar um território comum, uhum. Para ver onde que a gente pode trabalhar junto. E eu vejo que quando um fala da religião do outro, né, do time, do partido, uhum. do outro, parece que está botando um muro. Sim. Então, eu quero lançar para você, porque você deve viver mais na carne isso, uhum. aí, muito mais do que eu não me digo que eu sou, sim. de nenhuma corrente, entendeu? Então, meu pensamento é assim, antes da gente ver aquela pessoa como sendo de uma religião que a gente não gosta, de um partido que, uhum. a gente não gosta, a gente podia ver que aquele é um ser humano. Meu irmão. É meu irmão. E, sim. sou eu, no fim da história, sou eu mesmo que eu estou vendo ali. Então, tiremos aquela roupa que que nosso preconceito veste o outro. É como se a gente tivesse um véu na frente, isso, assim, conseguisse enxergar o irmão como ele é. Isso. E não a roupagem que ele está. A gente tem que enxergar ele como ser humano que ele é. Porque todos somos, a gente esquece todos isso. Nós temos nossas falhas, temos nosso preconceito, temos nossas algumas defeitos, todos temos. Só que a gente, eu sempre falo no cantinho do vovô Chico, que se chegar alguém, eu falo com um bandista na minha casa, a gente não tem inimigos, a gente tem pessoas que não gostam da gente. E eu não tenho inimigo, eu tenho pessoas que às vezes não gostam da gente. O que, que eu tenho que fazer para essas pessoas? A melhor coisa que a gente tem que fazer para o que vocês chamam de inimigo, que eu chamo de irmãos que não vão muito com a minha cara, a melhor coisa que a gente pode fazer é orar. Quando não tem diálogo, sim. né? Você ora para aquele irmão estar bem. Ora e manda amor, manda, manda energia boa. Energia boa, manda que Pai Oxalá, que eu chamo que de Pai Oxalá. Que alguém mais forte resolva, isso. porque a gente não vai conseguir. Tem lugar que a gente consegue chegar, né? E tem lugar que é só Pai Oxalá, a qual todos chamam de Jesus. Eu, a minha religião, a gente chama ele de Pai Oxalá. É. Então a gente pede a intercessão dele para que ele vá na frente, tocando no coração e abrir aquelas brechinhas onde que a luz possa chegar. Uhum. E onde nasça o verdadeiro amor de Deus. Eu não tenho que julgar você porque você faz isso ou aquilo. Eu tenho que aceitar você como é. A partir do momento que o irmão aceitar aquilo ou aquele, como ele é, com os defeitos dele... Eu acho que dele, a solução aparece a partir de cada, sim. aceitação, né? A partir do momento que você aceita o irmão como ele é, com os defeitos, com as manias dele, sabendo respeitar o limite de cada um, não há problema. E tem que saber controlar a língua, né? A língua é o pior órgão do ser humano. A maioria dos pessoal não sabe controlar a língua. Se eu for de cutuco, você não sabe ficar quieto. Você vai cutucar a mão uma vez. E aí vai até virar um... Aí é onde pro irmão. Eu fiquei sabendo do caso aí que duas pessoas que moravam juntas, por causa de política, um matou o outro. Mas isso está acontecendo. Está acontecendo em todo lugar. Eu sempre falo, se você não se interiorizar, não sentir, não trazer Deus para dentro de você, não vai adiantar, não vai. Eu sempre falo que quando Jesus foi lá no templo, né, e falou que em 3 dias ele reconstruía tudo. Ele ia destruir e reconstruía tudo em 3 dias. Todo mundo riu da cara dele. Tem essa passagem. Só que eu interpreto de outra forma. Esse templo que ele falou lá que reconstruía 3 dias não era aquilo, aquelas pedras, tijolo, que... não, era ele. Porque ele morreu e depois de 3 dias ele ressuscitou. Ele morreu por quê? Para a remissão do nosso pecado, morreu para nós.
E como dizem, a intolerância religiosa sempre vai existir, né? Cabe a cada um de nós ter o coração aberto e aceitar o irmão do jeito dele, com a religião dele. Se a gente puder ajudar alguma coisa, a gente vai tentando, né? Vai jogando, sabe? Igual isca, a gente vai jogando. Não tem que obrigar o irmão a gostar daquilo que você gosta. Você tem que tentar explicar para ele. As coisas funcionam assim, minha religião é assim, assim. E devagarzinho as pessoas vão entendendo e tirando aquele véu que tampava e enxergar a religião do outro diferente. E se não enxergar assim, deixa pro pai resolver, porque nós não conseguimos. Né? Não consegue. Você pode passar mil anos que vai estar. Legal. Olha, Sandro, tá boa nas conversas. Tá. Acho que foi bom. Foi, acho era, que. Era mais ou menos acho isso lá que eu queria isso. Conversar com você, porque. E eu sei que esse vídeo vai ter muitos comentários negativos. Quem tiver paciência de ficar até o fim, quem sabe tira algum proveito, né? Sim, é. Como eu disse, eu tô aqui para ajudar, eu vim nesse mundo para ajudar. Se eu não puder ajudar, eu também não vou atrapalhar. Eu sempre falo pro meu filho, faça aquilo que gostaria que fizesse com você. Se você não gosta que faz com você, você não faz com o teu próximo. É o básico uma da tua vida. Uma regrinha fácil e sim, boa. Se você pegar as regrinhas, já é meio caminho andado. Fui no jardim colher a rosa, a vovozinha me deu a mais formosa. Fui no jardim colher a rosa, a vovozinha me agora sim, né? Agora sim.